E é com muita alegria que vamos começar o nosso 14º episódio do Batendo Biela, o podcast da Rodrigues. E todo momento que a gente inicia, o coração palpita, sai pela boca, porque é muita felicidade. É um negócio que a gente quer impactar a vida de pessoas, trazer consciência, falar da resenha do dia a dia, falar de pessoas originais, que é o cara que está com a gente aqui. O cara é original. Está todo mundo admirado porque o cara é o que é, humildade pura, de uma inteligência. O cara faz uns projetos sensacionais. Daqui a pouco nós vamos ter uma ligação de um cara especial. O cara quer entender o que esse cara faz. E já eu vou apresentar para vocês esse convidado. O cara, para mim, é engenheiro. É engenheiro, convenhamos. Quem conhece sabe o que eu estou falando. O cara tem uns projetos incríveis. E já a gente vai falar sobre isso, sobre esses projetos do Caião da Celeiro, meu cara. E nada mais, nada menos, meu irmão e sócio aqui, Ronaldo. Estamos aqui nessa jornada juntos, crescendo, prosperando, plantando o bem para colher o bem, meu irmão. Fica à vontade. Isso aí, pessoal. Sejam todos aí muito bem-vindos, né? Ao 14º episódio aí do Batendo Biela, com uma presença aqui inusitada, né? Um cara aí diferenciado que, falar para você, faz cada projeto aí que é exclusivo. Vamos bater um papo aqui um pouco, vocês vão conhecer um pouco dele aí, viu? E tem que deixar a bola do cara, porque o cara é admirável, o cara tem... Como é que eu posso dizer? Olho na veia. Olha, sangue nos olhos não tem, olho nos olhos também. Eu vou te falar para você, viu? O cara é expert no que ele faz e a gente estava ali nos bastidores conversando. Meu amigo, o cara é dedicado. O cara não tem tempo ruim. Caião, fica à vontade, meu irmão. Se sinta em casa. Boa noite para todo mundo, né? Agradecer o convite dos meninos aqui, que, pelo amor de Deus, para mim foi uma honra estar aqui. É, só que vocês me ferraram, né? Vocês colocaram depois dos meninos nos 30, depois do Romão, porra, agora vem a carga pesada, né? Pra gente poder falar alguma coisa. Mas, pô, só agradecer demais. Igual a gente tá falando aí atrás, pô, pra mim é admirável o trampo de vocês, a oficina de vocês. É uma referência pra quem quer ter uma empresa de sucesso, de organização. Pra mim é isso aí. E, velho, isso aí. Pra mim é bora trocar ideia e vamos trocar essa ideia bacana aí do dia. Vamos falar do dia a dia, né? Cara, falar do dia a dia. E obrigado aí pelas considerações. Né? Tamo junto. A Rodrigues vem aí querendo ser uma referência, mas não é para mostrar para ninguém que a gente quer ser referência. Não, sim, é legal. É para entregar o melhor para o cliente, né? Com certeza. O cliente merece. E aquele negócio, é igual eu falo, atendimento hoje em dia é tudo, né? Na minha opinião. Então, atendimento hoje em dia é tudo. Então, o pessoal tá pagando por atendimento. Então, pô, se você tem um atendimento bom, você tem uma equipe boa, você tem você faz um trabalho bem feito, é igual nós estávamos falando ali fora. É o mínimo que você tem que fazer. E, pô, é a sua obrigação, né? Então faz direito que as coisas vão acontecer e vai deslanchar, velho. É fato isso. E é isso aí, né, Caião? Uhum. E começando com a Celeiro, como é que surgiu essa história? Da onde que veio essa resenha? Celeiro Autoservice. O cara é original, olha lá o chapéu dele. Eu tive que dar um talento no meu bigode aqui, porque o cara tem o charme dele, né? Eu tive que dar um talento aqui no bigode. Que deixar do jeito. Fica equilibrado, né? E já aproveitando, pessoal, não se esqueça que nós vamos revelar o sorteio aqui do Romão Escapamento lá, aqueles kits bacana lá, que vocês foram lá, se inscreveram, mandaram mensagem, curtiram o post lá, já vai sair o resultado aí, dos kits do Romão. Romão é parceiro demais, não, né? Romão, você é louco. Abraço, Romão. Abraço pro Romão. Romão é referência pra todo mundo, além de como profissional, como pessoa e como empresa. Humildade pura, nossa, né, cara? Igual eu falo pra todo mundo, você quer ter uma referência de alguma coisa do ramo nosso, né? Troca ideia com ele. Empresarial, troca ideia com o Romão. E se você chegar lá e falar assim pra ele, fala, Romão, vim trocar ideia com você que eu quero coletar um pouco de informação. Ele vai sentar você na salinha e vai te trocar ideia. O cara é ridículo de gente boa. Então é isso aí. Acelera, rapaziada. Seguinte, o que acontece? Eu era militar. Olha que engraçado. Eu era 3S, eu era militar. Aí eu sempre trabalhei com carro. Minha vida inteira eu trabalhei com carro. E eu sempre gostei da dor de cabeça. Eu sou bem sincero. Eu sempre gostei do problema. Tanto é que quem me conhece das antigas sabe que eu ia nas oficinas, muitas oficinas aqui em São José, eu ia para poder dar o apoio. Tipo assim, o cara pegou lá um câmbio de C4, sabe? Então, essas coisinhas tranquilas. É, uma bomba d'água de uma X5 da vida, essas coisas. Uhum. Aí acontece. Aí os caras de SBO me ligavam. Ô, Caio, pô, o carro aqui tá 2 anos que não funciona, que não anda, você não dá um rolê? Aí fui, ia lá, resolvi o problema. E eu adoro isso. Adoro o desafio, entendeu? Até eu falo, até a minha equipe sabe que é o problema
Quando a gente vai fazer um projeto é quando o cara fala assim, ah, isso aí não vai andar. Putz, aí já era. Aí chamou. É, aí chamou. E nós falamos, não, agora vai ter que andar, agora vai fazer. Vai ter que dar um jeito. E né? Todo carro que entra na oficina tem essa dúvida. Todo mundo fica com essa dúvida. Mas será que aquilo lá vai dar certo? Será que vai andar? Isso é o que eu adoro. Igual muita gente fala, pô, mas você montou tal carro em cima de tal carro. E é o que eu gosto, que a gente gosta de fazer. Por quê? Porque a nossa referência é lá fora. E lá fora é isso. Não tem uma... Igual, ah, lógico, tem os fiéis que seguem Chevrolet na Chevrolet, Volkswagen na Volkswagen, Dodge na Dodge. Mas tá lá, tudo certo, né? Tá tudo certo. Mas lá tem muito isso também que a gente faz. Que é tipo pegar um Chevrolet, enfiar um Audi, um Ford com mecânica de Dodge, sabe? E isso é o que eu gosto. Porque eu acho assim... Mano, estamos aí para fazer um bagulho legal, certo? E outra coisa, se é funcional, se é legal, se dá para fazer acontecer, por que que não, né? Eu penso assim. E aí foi assim. Então eu fazia muito trampo fora da... Minhas horas de folga, né? E aí, só que é o seguinte, começou a ficar não dava tempo de eu fazer trampar e fazer os bicos por fora. Assim, trampar no quartel, né? E ficar fazendo meus trampos por fora. Aí eu falei pra minha esposa, falei, eu vou montar uma oficina. Falei, vou montar de novo, né? Já tinha tido outras empresas, falei, vou montar uma oficina de novo. Aí eu peguei, na frente da minha casa, eu tentei alugar um galpão durante 4 meses. Não consegui, olha que louco que é, né? Caramba. Eu frustrado, falei, eita, eu igual eu falo, a minha fé é eu trocar ideia com Deus. Então eu acordo de manhã e falo assim, tipo assim, e eu falo com ele como se ele estivesse ali, ele fosse meu truta. É assim que eu falo com ele, entendeu? Então eu falo, pô, mano, seguinte, velho, porra, tô tentando alugar um galpão pra fazer o bagulho acontecer, pra desenrolar, né? Por que que não vai? Aí... Mano, nada. Sabe que negócio, tipo assim, ó, é um que é, o fiador não serve, o outro, o calção que eu tenho, tipo assim, só faltava falar assim, ó, o seu dinheiro do calção é falso. Sabe? Você fala, mano, por que que não vai? Aí eu peguei na minha casa e falei assim, quer saber? Eu vou construir um galpão na frente de casa. Na época eu morava onde é a oficina hoje. Aí eu peguei e falei assim, vou fazer um galpão na frente de casa. Era a casa no fundo e tinha o terreno outro pra frente. Falei, vou meter o galpão aqui, já era. Mano, foi o que eu fiz. Só que eu não fiz o galpão. O que eu fiz? Eu tinha umas coberturinhas, e aí eu fiz de madeira, um quartinho de madeira, no canto, assim, do terreno. Aí, tipo assim, eu sempre andei de chapéu, andei de bota, sempre andei assim pra rua. Aí, você me trombar no shopping, esse aqui, ó, short, né, chapéu, é isso. Esse aí, é o celeiro, esse, né? é o celeiro. Tanto é que eu vou na pista, os caras, nossa, o celeiro, tá de... Mano, é assim, já. Quem me conhece sabe original. Que original, short, né, chapéu. É. Eu vou assim pro mundo inteiro. Aí, se for alguma coisa, tiver um friozinho, aí eu ponho uma calça, uma bota, mas... Short, né? Já pega a minha roupa. Aí, beleza. Aí eu peguei, aí eu falei assim... Aí chegou um cliente lá e falou assim, ó... Nossa, isso aqui tá parecendo um celeiro, tinha madeira assim, ó. Eu falei, pô... E eu não tinha nome pra oficina. Eu fazia trampo pro cara. Ah, você tô levando pro Caio. Leva no Caião lá. Leva no Caio, o Caio desenrola. Não tinha nome, não tinha nada a oficina. Aí eu falei, pô, que legal. Nome da celeiro. Pô, e tem tudo a ver. Até eu já encontrei pessoas na rua e a pessoa falou assim... Nossa, ficou muito legal o personagem que você fez pela oficina. Eu falei, não... A oficina veio depois. Eu já era o personagem, né? Aí, então, foi isso. E aí, tipo, aí, lógico, aí você tem que evoluir, né? Tem que... Aí eu tirei a casinha de madeira, fiz o galpão, fiz o chão, fiz as paredes. Então, evoluindo agora. Então, é isso que eu gosto muito de fazer. Eu gosto sempre de estar evoluindo, certo? Porque eu acho assim, igual nós estávamos falando do cliente. O cliente tem que chegar, tem que ser bem tratado. Igual eu falo, hoje em dia, eu ainda não tenho uma estrutura da qual eu queria ter. Que negócio, né? A gente quer coisa boa, a gente sempre quer mais. Isso é um fato, sempre, né? Verdade. Muito louco. Então acontece, a gente faz o seguinte, igual, você tá com uma oficina, nossa, o chão de epóxi linda. Aí você olha e você fala assim, aí você vai num, igual, eu adoro em feira, né? Dá pra melhorar. É, aí você vai numa feira e você fala, nossa, esse equipamento da minha oficina é caro. É isso mesmo. E aí pra pôr um equipamento desse, tem que fazer a reforma na oficina inteira. Né? Muitas vezes acontece isso. E aí, tipo assim, e hoje em dia, só pra você entender, eu tô com 2 galpão. Eu tenho um pra guardar os carros, e tem um outro para fazer o serviço. Por quê? Porque eu cheguei num nível que... hoje em dia eu posso falar que eu sou mundial. Por quê? Eu tenho carro fazendo de gente do Japão. Eu tenho carro... Estamos fechando um cara da Inglaterra agora. E eu tenho um cara dos Estados Unidos. Então, acontece? Aí o cara fala... Pô, mas como assim, velho? Depois que inventaram o Pix... Depois que inventaram a importação e exportação...
Tá tudo certo, né? Resolvido. O céu é limite, né, cara? O WhatsApp tá aí pra falar com o mundo inteiro, velho? Porra. Você manda vídeo, grava vídeo, manda tudo ao vivo pro cara. E outra, igual eu falo, tipo assim, o que, que o cara... Lógico, quem já foi... O cara que já... O brasileiro, né, que mora fora, ele tem alguém que ele conhece aqui. Aí eu falo pro cara, falo, mano, manda o cara vir conhecer minha oficina. Porque igual eu falo, não vai confiando em todo mundo. Porque também tem muita gente mal na internet, né? Opa, se então, tem... Acontece, igual eu falo, então manda o cara pra vir aqui conhecer a oficina, ver que a gente é de carne e osso mesmo, né? Vim aqui trocar ideia, comer tomar um café com a gente. E aí, velho, porra, graças a Deus, hoje em dia, eu já me dou o luxo, tipo assim, deu igual agora, a gente tá em abril, né? Abril. Em abril, eu já não tenho mais agenda pra 2024. Então, tipo assim, é muito louco, sabe? Tipo assim, aquilo lá que a gente tava falando de começar do zero. Você fala, porra, e, tipo assim, é aquele negócio, no começo eu abria pra saber se ia chegar um cara, né? Aí agora, pô, tem uma agenda fechada de um ano, pra mim era utópico isso. Quando eu vi alguém falar disso, eu falei, ah, isso é mentira, velho, jamais, cara, o cara fechar um ano, sabe? O cara mentiroso do caramba, sabe? Aí você fala, aí quando você vê acontecer com você, igual eu falo, hoje em dia, lógico, hoje em dia eu mudei meu pensamento. Hoje em dia eu já não duvido mais de algumas coisas. Porque acontece, não é porque não é minha realidade que não seja verdade, certo? Então eu penso assim, porque igual eu falo, pessoal, eu tô numa roda de amigos, eu falo, pô, eu fiz isso, fiz pra fulano. Ah, você conhece fulano, sei lá, você conversou. Então, igual, só que é o seguinte, a realidade do cara não é aquela. Não, então, também eu não brinco com ele. Beleza, irmão, tamo junto. Mas hoje em dia, quando alguém tá contando alguma coisa pra mim, eu já, tipo assim, eu já não duvido. Por quê? Porque, velho, será que não é a realidade dele? Entendeu? Igual eu falo, tipo assim, igual hoje em dia você vê gente postar aí que faz uma milha por dia. Ah, como é que o cara... Velho... Trabalho. Né? O trabalho do cara gera uma milha por dia. Se você tá trabalhando errado, o Brasil, né? Se eu não conseguir achar essa mina ainda, eu não vou julgar o cara. Deixa ele ser feliz aí. Então eu penso isso. E aí foi assim, a celeira foi surgindo. E aí, tipo assim, aí a gente começou a ir pra internet. Aí como é um serviço bem diferente do que a gente faz, a galera gosta de ver. Eu falo pra você, experiência própria. Eu sou o cara que eu ficava muito tempo assistindo Discovery Turbo, essas coisas, né? Projeto Legal no YouTube, né? A gente sempre é como, a gente gosta de carro, não adianta. Tem umas referências lá, né? E outra coisa, é legal, né, velho? Legal. Tipo assim, igual aquela vez, a primeira vez que encontrei você no evento lá, mano, foi lá me trocando ideia e de boa. Aí, tipo assim, e eu tenho esse problema. Foi lá no Termas, né? E tipo assim, eu tenho esse problema que eu acho, que é o seguinte, eu não consigo encontrar concorrência. Todo mundo que vem trocar ideia comigo, velho, vamos trocar ideia, vamos falar, eu vou passar minhas informações e vou embora. E acabou esse negócio de concorrência, véio. Ah, velho, pelo amor de Deus. Ninguém sabe tudo, ninguém é dono da verdade. E outra coisa, e não soma muito mais, que igual eu falo, hoje em dia, o cara me liga e fala assim, ó, pô, liguei lá na Rodrigues, eles não fazem esse trampo, fala pra mim falar com você. Agora, se eu fui, não, o cara lá não passa informação, não, arruma outro cara aí, velho, não vou nem falar dele. Mas não é, igual eu falo, tipo assim, igual os caras me ligam, ô, cara, eu tenho um serviço pra fazer assim, eu falo, pô, carro de dia a dia, Falei, mano, liga pros caras lá, os meninos são bons, eles vão agendar você, vai fazer o trampo. Velho, por quê? Mano, qual que é o problema da gente somar, tá ligado? Igual eu falo, tipo assim, eu sou muito da ideia de somar. Vamos somar a ideia e vamos fazer acontecer. Porque é isso mesmo. Quanto mais gente puder somar, velho, é igual eu falo, eu sei um tanto, você sabe um tanto, ele sabe um tanto, o fulano sabe um tanto. É igual eu falo, esses dias meu moleque chegou pra mim contando um negócio lá que tinha aprendido na escola que eu não sabia. Mano, meu moleque de 6 anos. Aí você fala, pô, ó que legal. Ele somou um negócio que qualquer um ia falar assim, ah, criança vai saber mais que eu. Eu já vivi a vida inteira, né, digamos assim. Mas mano, todo mundo tem alguma coisa pra somar. Igual esses dias um rapaz me ligou e ele falou que ele queria participar de um projeto nosso. Aí ele falou assim, pô, cara, eu queria participar de um projeto de vocês, sei que elas... Eu quero ir pra aprender. E eu, assim, eu acho que você tá indo pra aprender, mesmo assim você tem que ganhar, sabe? Eu sou dessa opinião. Até porque, tipo assim, eu vou contar com você no projeto, sabe? Então vamos fazer acontecer, eu vou contar com você. Então eu falei pra ele, não, mano, você vai vir, a gente conversa, eu vou pegar o que você sabe fazer. Ah, cara, eu não sei fazer nada. Você não vai chegar aqui? Vou. Então você sabe fazer alguma coisa, entendeu? Nem vou buscar peça, entendeu? Então todo mundo sabe fazer alguma coisa, velho. Sabe. E você falou uma parada aí, Caio, que pra mim me toca muito, tá? Revolucionar o mercado, cara. O setor tá muito depreciado, cara. Não, e outra você coisa... Você fechando a oficina aí? Pô. Lacrando. Cara, isso der fama, boa parte da... Porque já vem de uma geração lá atrás que não fazia uma prestação de serviço legal. Porque era assim, o cliente chegava na oficina. Quer fazer? Não, não quer? Então vai embora. Não tinha conversa, não tinha relacionamento. Não, o atendimento, né? Igual eu falo. A gente melhorou muito o atendimento. Porque igual eu falo. Igual eu comento pro pessoal. Mano, o carro que eu faço hoje, eu faço pra mim. Digamos assim. Então, igual agora. A gente tá terminando um carro pra fazer a entrega dele sábado. Aí eu falei pro cliente, falei, ó, se o carro não tiver do meu jeito,
não vai embora. O carro volta para trás, a gente faz acerto. Oh, eu coloco a minha família. No contrato que eu faço, eu coloco lá que eu vou andar com o carro com a minha família. Porque se eu confio em andar com a minha família, você pode pôr quem você quiser, velho. Eu sou totalmente contra, sabe? Porra, eu fiz um serviço, mas não sei se tá legal. Velho, o cara vai pôr a família dele naquilo, velho. Então, pô, pelo menos põe a mão na consciência, fala, putz. Isso é o mínimo que o cara tinha que pensar. Mínimo, né? Que pensa. Agora, tipo assim, já aconteceu muito do cara. Ah, mano, entrega o carro pro cara aí e ele que se lasca. Deixa ele testar. Né? Lá, deixa ele testar. Isso aí não existe pra mim. Sabe? Isso aí não existe pra mim. Então eu penso assim, mano, vamos. É atendimento, parto muito em cima de atendimento. Quem já foi na oficina sabe. Eu paro o que eu tô fazendo, mostro os carros que eu tô fazendo, sabe? Porque, igual eu falo, vem gente do Brasil inteiro ver minha oficina. Então, tipo assim, pô, o cara saiu da casa do chapéu pra vir. Por que que eu não vou dar atenção pra ele? Tá ligado? O mínimo é atender o cara bem, pô, né? Pô, igual o cara chegou aqui, pô, vamos tomar um café? Vamos trocar uma ideia? Quer uma água? Ah, putz, o cara não vou fazer isso. O cara achou caro o meu serviço, não quer fazer comigo. Véio, mas ele não vai fazer. Só que a hora que ele estiver na roda de amigo, fala assim: ó, eu não fiz o que eu achei caro, mas você vai lá conversar com ele. Não é? Isso mesmo. Então, velho, é fácil analisar. E o pessoal tá curioso aqui já, viu, Celeiro? Tão curioso aqui já. O Celeiro começou em 2020? O Celeiro começou em 2020. Eu comecei na pandemia, ó, que louco. Aonde todo mundo ia falar que não ia dar certo. E vocês foram focados em projetos? Projetos especiais. Só isso. Explica pra galera. O que é projetos especiais? Projetos especiais é sonho. A curiosidade das pessoas, é, né? É sonho. O que o Celeiro faz? O Celeiro faz sonhos. Essa é a verdade. Então, acontece. Nem que você não tenha trabalhado a vida inteira, mas você tem aquele sonho, a gente realiza. Ou a gente tira o seu projeto que está parado na garagem e faz ele funcionar. Digamos assim, você tem um projeto lá que não aconteceu, que não virou. Muita gente pôs um monte de empecilho, sabe? Sabe aquele negócio de... Você estava falando do mercado antigo, né? Sabe aquele negócio do cara encostar com a maré? O cara, nossa, Deus me livre, some esse carro daqui. Larga lá. Sabe? Pô, velho, quanto custa para arrumar? É tanto, velho. Se custa tanto para arrumar, vamos arrumar e vamos resolver. Tá ligado? Vamos fazer o negócio acontecer. Não tem por que eu não fazer esse carro, porque ele... Então, igual eu falo, né? Se for assim, tem... A gente tem um monte de exemplo agora, né, que a gente não precisa ficar falando, mas tem um monte de exemplo de carro novo, a gente podia falar, não, pelo amor de Deus, isso aí vai dar ruim, tá ligado, né? A gente tem um monte de referência hoje em dia. Então, pô, não, velho, ó, seguinte, fica tanto pra arrumar, é isso, vamos fazer resolver. Ah, mas eu achei caro, então seu carro volta pra garagem, entendeu? E é igual eu falo, hoje em dia eu cobro justo, certo? Por quê? Porque eu faço serviço, igual eu comento, pessoal, eu faço serviço que é pra acontecer. Eu faço a casa do negócio virar, sabe? Então, vamos dar um exemplo. O cara vira para mim e fala assim, ô, Caio, eu queria fazer um projeto assim, igual os caras também, tem uns caras que extrapolam. Os caras vêm com as ideias que é louca. Então, o Celeiro hoje é isso. Você tem uma ideia doida na cabeça? Aí você liga pra gente. Pode aí ligar pro cara. Aí a gente, igual eu falo, lógico que a gente vai refinar. Tem algumas coisas que não dá para fazer, né? Não tem como eu fazer tudo. Mas, o que acontece? Aí a gente vira e fala assim, ó, sei lá, eu quero montar um carro antigo com a mecânica moderna, que esse é o forte nosso, o Restomode. O Restomode é o forte nosso. Restomode. É. Até bonito falar. É. Restomode. E aí, tipo assim, é isso. É o carro, lá na gringa é muito forte isso. Então, tipo assim, o carro antigo, igual eu brinco, né? A gente adora a nostalgia do carro antigo, mas a gente não quer a dor de cabeça que ele dá. É verdade. Não. Então, tipo assim, essa é, tipo assim, isso aí eu comento todo cliente. E aí acontece, igual eu falo, vamos dar exemplo, você anda num carro novo a semana inteira. Aí beleza, pô, eu também tenho carro original, eu tenho carro original bacana, só que não é um negócio que, tipo assim, eu posso confiar em rodar 300, 400 km. Temos uma ligação importante aqui. É mesmo? Só um minuto. Fala, senhor Elon Musk. Não, o cara tá aqui, pô. o cara que fez o cadete híbrido, pô. Vamos, agenda... Não, a agenda do cara tá cheia, pô, vocês não têm ideia. Não, mas vamos marcar. É que ele está no meio do podcast. Ele não está podendo falar agora, senhor Elon Musk. Não, foi ele que fez, pô. Fez o outro carro lá também, lá de volta para o futuro. A gente pode melhorar o foguete dele. Aí, ó. Se o foguete não der real, ó, já tá vendo que vai dar bilhões, viu? Tá. Então tá bom, ele vai conversar com você depois. Eu vou te mandar o contato, senhor Elon Musk. Foi, é ele mesmo, cara. É o Caio da Celeiro, cara. O cara é fera, viu? Falou, um abraço. Muito bom, velho. Caraca, velho. Elon Musk. Tô falando pra você que tá vendo a referência. Nossa, na gringa. É outra pegada, né, velho? É por outra pegada. A origem, a originalidade, a humildade, simplicidade. É. Só os humildes, cara, tem o poder de crescer. Sabe por quê? Ele vê onde pode melhorar. O cara arrogante ali, metido, o cara vai olhar. Eu já sei. O quê? Eu já sei.
Ó, eu, quer ver, a gente pega um projeto, o que eu faço antes? O cara me passou um projeto, vai fazer esse motor com esse carro. Eu compro o manual técnico do carro, pode ser da gringa, pode ser de onde for, compro o manual técnico do carro, eu estudo o manual técnico do carro, depois eu começo a desmontar ele. Entendeu? Então, tipo assim, igual o nego fala, pô, esse maluco aí do chapéu, igual o nego fala, ah, esse pedreiro, não sei o que lá. Aí eu falo, pá, velho, não vamos julgar porque eu tô de chapéu, não? Aí é sacanagem, né? Desmerecer o chapéu do cara, que é o charme. Caio, em algum momento você vai tirar o chapéu? Jamais. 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 Mas tem uns vídeos lá no Instagram, tem, lá do chapéu. Eu ainda brinco com os caras, falo, aproveita que é difícil. É difícil de ver. Não, os meninos trabalham comigo, eles falam assim, ó, tipo assim, quando o bicho tá pegando mesmo... Você tem vários bonecos, o chapéu lá, que eu vi lá, né? Você vai trocando conforme... Aí, tipo assim... Conforme o projeto? Não, é conforme o dia mesmo. É do temperamento. Aí os meninos falam assim, ó... Tipo assim, eles chegam na oficina, tá fazendo alguma coisa, aí você fala, pô, o Celer tá sem chapéu, velho, o bagulho tá louco hoje. Que, mano, igual, tipo assim, eu trabalho de chapéu o dia inteiro. Se eu tirei o chapéu, velho, que o bagulho ficou louco. O negócio tá doido. Tem que parar, prestar atenção, sabe? Ou entrar embaixo do painel, alguma coisa assim. Mas, velho, se eu tirei o chapéu, que o negócio tá cabuloso. Azedou ali, né? Azedou. Falei, agora eu vou ter que pensar. Eu tenho que abrir as ideias, né, tipo, tem que deixar respirar o cérebro agora. Porque, cara. Na boa, é muita informação, né, Caio? Meu Deus do céu, velho. Eu vejo lá o chicotão que vocês tiram lá, os negócios monstros lá. Olha, e eu, tipo assim, o problema maior desses chicotes, não é ligado disso, é can. E tipo assim, e velho, tem can dá com pau nesses carros. E aí, tipo assim, eu monto sem um pedaço da can. Pra quem não conhece a can, quem que é can? Eu fiz um vídeo explicando a can. A can conversa, sai andando aí, conversa com o outro. Teve um cara, o Glauber, falou pra mim, nossa, melhor explicação de can que eu já vi até hoje. Glaubinho da... Da Bravos. Da Bravos. Glaubinho, pô. Eu sei, Glauber. Amigaço, nossa, de infância. Gente boa demais. Glauber. Parceiraço, nossa. Aí ele falou, nossa, melhor explicação de can que eu já vi. Nossa, gente, né? Tipo, parceiraço nosso lá. Altas coisas, vou, corro nele, corre lá, mano. É aquilo que eu falo, tipo assim, velho, pra que você vai fazer concorrência, você pode fazer aliados. Parceria. Né? Pra pela quê? Pô. Inimigo já tem sem fazer, imagina a gente provocar. Igual fala pra todo mundo, tem cara que já não gosta de mim só de aparecer no vídeo, você imagina se... Você provocar o cara. Pô, pelo amor de Deus, velho. É muito doido isso aí. E essa origem da Celeiro, né? Você falou que tem as referências lá na gringa, lá. Sim. E os projetos que você tá lá, conta um pouquinho lá. Então, hoje... Tem uma Matilda lá também, né? Conta da Matilda um pouquinho. Então, hoje a Santa Matilda foi embora hoje. Foi embora hoje? Fez só a revisão. Que, ó, é só a revisão aquela lá. Só a revisão de elétrica. É um motorzão V6 lá, né? Não, é um 6 cilindros de Opala. Original, carro original. Originalzinho? Então, igual... tinha modificado. Não, esse carro aí, ele veio lá do pessoal da Toca Garage, que é o Gustavo. É raro, hein? É, nossa, é raro demais. Raríssimo. O Hermes mesmo é louco nesse carro, né? E achar originalzinho ainda igual tá? Ele... Eu pensei que tava com motor de V6. Não, tá com motor de V6. O 40 Dodge. Preto. Então, tá com o 40 motor de V6 preto, Dodge V6 lá. E o... Não, que, tá com V6, que vai receber V6 é o Opala também, né? Que vai ser o V6 Supercharger lá. O Supercharger da Audi. É. E Boca de Sapo também saiu com V6. Qual... É, tanto projeto lá. Fala um pouquinho dos detalhes do projeto. Fala dessa Matilda que você fez uma revisão. É, fiz uma revisão de elétrica. Igual eu falei, pessoal. Tipo assim, ó, a gente tem vários, vários trampos, né, que a gente faz. O pessoal tá pesquisando lá. Quem que é Matilda, né? Matilda. É a Mercedes? É uma Santa Matilda. A Santa Matilda. É um carro, tipo assim, da época era... Bom, a gente pode falar que era uma Porsche de época. Sabe? Tipo assim, era os fora de série que era os esportivos da época. Aí acontece, esse carro... É, foi lá no Gustavo e o Gustavo mandou pra gente as elétricas de original do Gustavo, quem faz é a gente. Aí a gente fez elétrica pro carro, fizemos uma revisão zona de elétrica, a gente tem dois, igual eu falo, a gente faz o que o cliente quer. Então, quer fazer uma elétrica completa? Vamos fazer. Quer fazer a revisão? Vamos fazer. É, igual eu falo, qual que é o seu problema? Igual, a gente pegou uma Mercedes, uma azul, a gente fez uma prata, né, que a gente pôs Futec, tudo esse carro, mas a gente pegou uma Mercedes azul, que o dono levou pra gente só pra gente ligar o carro. Esse carro tava 2-3 anos parado, e o dono me ligou e falou assim, ô, Caio, pô, eu sei que você desenrola, sei que... faz o carro funcionar pra mim? Aí eu falei, pô, mas e aí? Não, cara, eu só quero o carro liga, eu quero terminar o carro em casa, só que eu não consigo fazer ele ligar. Que tinha problema de code, de chave, um BO do caramba. Eu falei, ah, manda aqui então. Aí funcionei o carro falhando. Aí eu falei, pô, o carro tá falhando, o cilindro, o carro não tá engatando, ele, como ele fala, então a hora que você vai acelerar pra ele sair, que é automático, ela morre. Não, cara, tô mandando o guincho, funcionou? Eu falei, funcionou. Então é isso aí que eu quero. Então, tipo assim, aí igual eu falo, pô, o que o cliente quer? Vamos atender o que o cara quer. Tá ligado? Vamos atender o que o cara quer. O cara quer fazer isso? Só isso aqui? Porque, igual a gente sabe, quem monta esse tipo de carro, tem muita gente que ele quer montar. Só que chega uma hora que o alcance dele não dá. O conhecimento dele não chega ali. Limita. É igual, a gente recebe muito carro, quer fazer só elétrica. O cara já montou um monte de coisa, a gente faz a elétrica do carro e entrega o carro pro cliente. Então, isso aí que eu acho que é bacana. Então, e aí a gente acaba, igual eu falei,
Hoje em dia a gente não tem agenda. Hoje, a gente já não tem agenda 2024. Só que para elétrica completa eu já tenho. Para revisão eu tenho. Depende do tipo de Depende serviço. Depende do tipo, né, de serviço. Então, serviço completo eu não tenho. Serviço completo, igual o que eu vou fazer no Opala, que é o que fez no Cadete, fez nos outros, é lindo. Agora para outros trampos, igual o servicinho de coisa simples, de dia a dia, assim, que eu, igual eu falo, meu dia a dia é 2-3 dias. Eu não consigo pegar um carro. Hoje em dia eu não consigo pegar um carro de manhã e entregar à tarde. Sabe? Eu já não consigo isso. Então, o cara tem que deixar o carro. Igual eu falo, você tem outro carro? Tem. Então você leva para celeiro. Para isso, não dá pé pra gente, sabe? Então, até porque. E acontece? É o mais certo, né, Caio? Você fala pra ver, né? É, porque, tipo assim, igual eu falo. E eu sou bem honesto, cara. Eu falo, ó, não tem como eu te entregar o carro, pegar e entregar tarde. Lógico que acontece. Igual, agora a gente agendou pra. Na outra semana, segunda-feira, a gente fez um monte de serviço numa boca de bagre preta. Que é a boca de Brag. Boca Brag, de Brag é uma Chevrolet antiga e ela tá com toda a mecânica da S10 nova. Tem um pessoal aqui que é entusiasta, que gosta de carro, fala, o que é a boca de Brag? O que é a Matilda? Aí, tipo assim, aí ela pô, na minha opinião, uma das carrocerias, uma das cabines mais bonitas que a tem. Frente, depois tem que falar frente, do. Frente, o João Vitor tá falando do Golf e Picap, que daqui a pouco você fala isso daí. O João também arruma cada cabine. Aí, o João, um braço pro João. O João é meu braço direito lá. Aí. O João fez até esqueci, velho. Tão loucura que é esse projeto. A boca de bagre. Aí ela tá com a mecânica da S10 nova, só que ela foi montada em outro lugar. Aí o dono trouxe pra gente, a gente finalizou algumas coisinhas nela, e aí faltou comprar uns módulos pro carro pra finalizar o carro. Porque eu quando eu vou montar um carro, eu compro a sucata completa e passo a elétrica, Você mecânica. Tem uma outra dessa lá parada, não tem? Uma boca de bagre? Uma não, verde, tem a boca de sapo. Galpão, a boca de sapo? Boca de sapo. Tá no outro galpão, que é uma mecânica... Olha os nomes das carangas, né? Boca de bagre, a boca de sapo. A boca de sapo é a grade cromadinha e a boca de bagre é que faz a curva. Né? Aí ela... Essa aí tá com a mecânica da Trailblazer, nova. Essa aí. Aí a tela vai pintar, então a gente... Esse aí também foi. Veio pra gente fazer o carro andar. Fizemos o carro andar. Aí agora vai desmontar o carro inteiro de novo pra pintar. Pra fazer a funilaria. Então, aí esse carro foi pra gente e faltou uns módulos. Aí eu liguei pro dono e falei assim, o carro tá andando de boa. É um carro, ele adora o carro. Falei, eu vou te entregar o carro, encomendo os módulos, assim que chegar, a gente põe de novo. Só que já chegou, tem uns 3 meses. Só que, eu não consegui encaixar. Aí eu liguei pra ele essa semana, falei, vou conseguir fazer você na segunda-feira que vem, que é o dia 22. Ele falou, Caio, bom que chegou a hora. Então, o cara sabe que a hora que chegar, a gente vai colocar na agenda, vai fazer, vai finalizar. Aí isso é um serviço de um dia. Por quê? Já tá tudo certo, eu tenho que plugar os módulos, colocar o aparelho, fazer a configuração funcionar e liberar. E tchau. Entendeu? Então, esse tipo de serviço tá fazendo um dia. Mas já perdeu 15 dias para trás, sabe? Pra depois ele ter o serviço. Os cabelos que cada cabelo também, ninguém vê, né? E o projetinho do DeLorean? O DeLorean... que você levou para... Então, o DeLorean... Do início até a conclusão. O DeLorean, O DeLorean começou o projeto lá na gringa. Caraca, começou lá. O DeLorean foi comprado na Califórnia, aí da Califórnia desceu até Miami, aí de Miami veio para Santos. Aí o dono levou para casa dele. É. Aí o dono deu uma volta no carro e não gostou. Desgostou ali. É, o carro tinha muito problema. Assim, era um carro ruim de andar, sabe, não dava marcha lenta. Aí foi assim, aí ele começou... Aí apareceu, olha que engraçado. Todas as oficinas que ele foi, o nego falou assim, só o Caio que vai mexer nisso aí pra você. o nego me ligava das oficinas. Tem um carro aqui que o cara tem que... Eu sei que tem que fazer. Aí eu falei, não, beleza. Aí ele foi falar comigo. Aí ele tava fazendo um serviço de freio lá no Coquinho. Aí ele tava lá, eles me chamaram lá pra ir lá ver o carro. Fui lá ver o carro, beleza. Falei, dá pra fazer assim, assado. Era uma revisão inicial. Uma revisão no carro. Aí levei o carro pra oficina. Que motor que ele é? Ele é um V6... Original? Não, ele é um V6... Já foi feito um swap lá na gringa. Ele é tipo assim, esse V6 que tá nele, é tipo o AP de lá, falando a modo cru. Então, Um abraço pro 012 aí. Os Opaleiros tá na área aí, seu Messias. Um abraço aos Opaleiros do Vale. Aí acontece, então é tipo um AP de lá, tem um monte de carro que sai com esse motor. E aí o pessoal fazia isso lá fora, catava esse motor e enfiava no DeLorean, que ele é mais confiável. O motor do DeLorean, ele tem um problema de aquecimento. Aí beleza, então ele já veio com esse swap lá de fora. Aí a gente pegou o carro, aí eu fui fazer uma revisão no carro. A hora que eu deitei embaixo do painel, velho, sabe que esse painel que tá o ninho? Nossa, eu falei, meu Fio Deus do céu. O famoso ninho de mafagafo. Aí eu falei, meu Deus. Qual outro nome que vocês usam lá? Não, lá ele vai falar que é ninho de rato mesmo. Ninho de rato, né? Aí eu peguei, aí eu mandei foto, mandei vídeo pra ele, falei, ô Vitor, dá pra fazer o carro, só que não tem como eu te dar garantia desse serviço.
Pode ser que você saia na porta e apaga uma luz, dono, para de funcionar alguma coisa. O dono do carro. Dele é do Brasil aqui mesmo. É, não, o dono dele é... A família dele é aqui de São José. Ele é de São Paulo, mas a família dele é daqui. Aí ele... Não, cara, então vamos mexer no carro. Aí a gente desmontou aquele carro inteiro. Caraca, inteiro. Basicamente refez. Não, a gente... Só pra você ter uma ideia, ele virou pra mim e falou assim, ó, porque o carro passava muito barulho pra dentro. Aí ele virou pra mim e falou assim, ó, ô, Caio, o que a gente pode fazer pra tirar esse barulho de dentro do carro, do motor? Aí eu falei pra ele, falou, ó, dá pra colocar manta dentro do carro. Aí ele falou assim, pô, mas qual que é a manta que é boa? Aí eu falei, ah, foi manta boa, aquela da Dynamic, né, lá da gringa. Mano, o cara catou o avião, foi lá, buscou a manta e trouxe pra nós, duas malonas assim, ó. Caramba. Aí eu falei, aí tanto é que quando ele foi fazer o carro comigo, ele falou assim, ó, já mexeu no DeLorean? Eu falei, lógico que não. Eu falei, tem quanto no Brasil? Pô, você é louco? Aí quando ele foi, falou, você trabalhou com essa manta? Eu falei, não, velho, ninguém nunca trouxe essa manta pra mim. Aí, pô, mas é um cara super gente boa, então aí fomos aprendendo junto, né? É, aí, pô, essa é louca, é outro nível. Pô, produto importado, vocês estão ligados, é outra qualidade. Aí, lógico que não, vamos desprezar, que tem muita coisa boa aqui no Brasil, mas, mano, é ridículo. Aí, beleza. Aí fizemos o carro por dentro, aí fizemos estofamento, fizemos elétrica, aí o Jonas instalou a Futec, porque ele já tinha fechado com o Jonas, aí o Bob acertou, que pôs Futec no carro, porque ele queria um carro de dia a dia. Aí eu falei pra ele assim, você não vai andar nesse carro do dia a dia. Aí ele, não, porque eu vou levar pra São Paulo. Falei, ainda mais São Paulo? Mas nem a pau. Aí ele, por que, cara? Eu falei, velho. Eu falei assim, eu saio pra testar o carro, vou dar exemplo, se eu tô andando a 60 por hora, o anel viário vira 60 por hora. Tá ligado? Mano, é muito louco. E fora que, velho, eu desço desse carro suado. Porque é tenso andar nele. Caramba. Porque não é que... Quantos cavalinhos que dá lá? Não, não, não é que, não é que ele é forte. É que é tenso, porque é o seguinte. Mano, a galera quer tirar foto, quer filmar. Aí acontece. Jeito. Aí você tá andando no carro aqui, chama, ó. Chama atenção, né? O cara vem pra cima, o cara fecha o outro. Aí, sabe, você fala, meu Deus do céu. Alguém vai bater, assim, alguém bater nesse carro aqui, eu tô ferrado. Então, tipo assim, essa parte que é tensa. Mas é, pô, é... Ainda nós fizemos aquele rolê, quando a gente terminou ele tudo, né? A gente fez aquele rolê na cidade, isso é louco. A galera pirou. Aí foi assim... Ele participa de muitos eventos? Nossa, agora então... Tá, ele tá no Expo... No Expo Center Norte, lá em São Paulo, esse final de semana. Aí, então quem quiser ver ele de perto, tá lá. Tá chancelado lá, celeiro. Aí acontece, aí ele foi assim, aí a gente fez o carro pra andar. O carro ficou confiável em andar, não tinha nada daquelas, das coisas do filme. Aí quando o dono foi buscar, ele falou assim, ô Caio, tô querendo montar uma time machine, o que você acha? Falei, vamos, né, nunca fiz um negócio desse, mas vamos fazer. Aí beleza, levou o carro, aí ficou assim, vamos pôr que em 8 meses ele andou 3 vezes no carro. Aí ele me ligou, ô Caio, tô achando que a hora é agora, vamos fazer? Falei, vamos. Aí ele foi na gringa, trouxe os manual, trouxe as medidas. Mano, nós... Pergunta... O Daniel foi o funcionário meu que ficou responsável, né? Pelo DeLorean. Ele... Velho, ele ficou assim, ó. Desde o dia que o DeLorean começou a fazer time machine, eu tinha um funcionário para trabalhar nele 8 horas por dia. Entendeu? De segunda a sexta, eu tinha um cara para trabalhar nele 8 horas. Nele. O cara era só para ele. E tipo assim... E tinha dia que né, fazia uma chapinha desse tamanho. Sabe? Velho... Pergunta pra ele, deve saber o filme de ponta a ponta, os 3 filmes. Assistia filme, printava e mandava foto. Tá faltando detalhe aqui? Tá, mano, você é louco, velho. Porque, tipo assim, nós tinha que fazer uma réplica fiel ao filme. Aí ele foi na gringa, trouxe um monte de coisa. E, velho, a hora, a primeira vez que nós viu as luzes acesas do carro. Tanto é que a gente tirou o carro pra fora. Ô, a gente foi fazer uma manobra, só pra vocês terem ideia. Vocês viram lá como é que é, né, a oficina. Aí acontece, então eu tenho que remanejar os carros, que eu acerto eles conforme tá saindo, né? Aí acontece, falei, ó, vamos mudar aqui, porque o DeLorean já adiantou bastante. E ele tava no canto há uns 6 meses, e a gente fazendo ele. A hora que a gente tirou ele pra rua, falei, nossa, que legal que ficou esse carro, sabe? Porque tipo assim, você não tinha visão, né, de como ele tava. Daí a hora que nós vimos o carro, falei, puta, que legal. Satisfação, né? E aí foi assim, ó, o carro ficou na rua das 4 às 4h30, assim, parado na porta da oficina. Velho, deu trânsito na porta da oficina. Virou um regaço. E eu falei, mano, e tipo assim, e nesse tempo nós empurrando o carro, tentando arrumar, né, pra mudar ele de lugar, velho. Falar pros caras, vamos logo, velho, nós vai travar a cidade, velho. Vai estar, mano, nego passando, tirando foto, nego filmando, aquela loucura. Ô, sem brincadeira, andar naquele carro é aquilo. É aquela loucura, nego tirando foto. Você não passa despercebido. Você vira um popstar. Mano, é muito louco, é muito louco. Apesar que o celeiro já é um popstar, já, né, tipo, mas tipo assim, é surreal. A minha esposa, ela trabalha com a gente lá, né? Aí eu fui pegar ele terça-feira, que ele ia pro evento na terça. Aí eu fui pegar ele na terça-feira na casa dos pais do dono, que é onde que ele fica guardado, e fui levar ele pra lavar lá no Herbie, que é o Herbie que lava ele pra gente. Mano, a minha esposa tá atrás assim, ela falou, velho,
Você não tem noção da galera. A galera vem assim, freia, volta. Falei pra você ver, é tensa andar nesse carro. É tensa. Aí arrumamos o guincho, levou ele lá pro evento e deixou lá. Mas, tipo assim, é um dos projetos que eu, particularmente, achei que eu nunca ia fazer. Sabe? Pô, fazer uma time machine. Negócio que você... Eu via, né? A gente via na televisão. Pô, o cara lá fez o carro do filme. Você fala, eu vou fazer um carro de filme. O João falou que vocês foram os primeiros brasileiros a mexer no DeLorean, hein? Que moral e que responsabilidade, né, cara? Isso aí. Mas por que que você fez? Porque você tem humildade. Você falou, meu, ó, nunca fiz. Na disposição você tem. Não, igual eu falo pra todo mundo. O cara pergunta assim, já fez tal carro? Aí se eu nunca mexi naquele carro, eu falo, ó, eu nunca fiz. Só que pra mim, a dinâmica de carro... A base, né? É a mesma. É. Lógico, cada um vai trabalhar de um jeito. É a hora que eu faço. Tem suas particularidades. É, eu pego o manual técnico do carro, estudo ele, papiro ele e falo, mano, é aqui, tá ligado? O BO tem uma coisa a mais aqui ou ali. E engraçado que, tipo assim, e a gente já adquire um conhecimento lascado, né? Vamos falar. A gente adquire um conhecimento bacana. Por quê? E é onde cabe tanta informação, né, Caio? É, porque é o seguinte: além da gente estudar o manual técnico, eu desmonto o carro. Então você imagina, você vai fazer um carro que você consegue analisar aonde vai o sensor de chuva, aonde vai tal coisa, esse chicote passa por aqui. Ou, e aí, tipo assim, enquanto a gente tá desmontando, a gente tá conversando. Eu até falo pros meninos, vamos desmontar o carro comigo pra gente ir pegando informação. Então, tipo assim, putz, tem esse negócio que é ligado lá atrás. O segredo é na hora de desmontar, né? É, porque, tipo assim, uma coisa é teoria, outra coisa é a prática. Exatamente. Entendeu? É. E aí, e a gente tá com os dois. Então, porra, tem coisa... Tem que dar certo, né? Pô, você é louco, velho. E, tipo assim, igual eu falo, esse carro que a gente desmontou, tava andando. Por que que ele não vai andar lá no outro? E muita gente ainda confunde. Tem gente que acha que a gente pega a parte de baixo do carro e coloca a casca em cima. E a gente não. A gente desmonta toda a mecânica do outro carro e passa tudo pro chassi do carro antigo, entendeu? Então, é aí que tá o BO do negócio. O pulo do gato, né? Que é o diferencial, né? Que é o diferencial. Que é uma das coisas que a gente faz. E aí o pessoal já tá falando aqui, já, né? O Cadetão não pode ficar fora do momento, né? O Cadetão... O DeLorean rouba a cena, né? O DeLorean rouba a cena. Eu acho que o Cadetão... O que será que ele rouba das pessoas? O Cadete é legal porque... Intriga, né? Não, o Cadete é legal porque é o seguinte. É um Cadete. Então, vamos falar, digamos assim, é um carro simples. Por que o Cadete? Vai. Por causa disso, por ser um carro simples. Mas, vamos lá. E podia... Tem quadrado, tem... Não, então, a ideia seria... Porque, na verdade, esse carro foi encomendado na época, o Cadete. E aí o dono, que ele teve um GSI na época, e aí ele falou, vendi meu GSI, eu queria muito montar outro Cadete. Entendi. Certo? Só que aí, tipo assim, só que, mano, não quero montar um Cadete com a mecânica antiga, eu quero a mecânica moderna. E aí, quando a gente fechou o contrato, o Corolla Híbrido era lançamento. Tanto é que na batida, né, da sucata que a gente compra, faltava o chicote dianteiro do para-choque. Nossa, quem falou que nós achava? Encomendamos na Toyota poder trazer, porque, tipo assim, não tinha esse carro batido, sabe? Era um negócio muito louco, não tinha esse carro batido até então. Aí a gente ficou nessa, falou, mano, e agora? O que nós vai fazer? O que o paletão tá aprontando ali? O que ele tá fazendo de arte? aí, tipo assim, e aí ficou louco, porque é o seguinte, aí o dono queria fazer um GSI, que não sei o que lá, aí a gente falou, aí foi a hora que eu troquei ideia com ele, com teto solar, com tudo, e aí essa é a maior das intrigas do Cadete. Pô, vocês gastaram uma grana num carro, que é um Cadete GL, tá ligado? Tipo assim, mas a ideia foi essa, que é tipo assim, é pegar um carro que não explodiu em nicho nenhum ainda, e fazer um projeto... Que agora você pode ver que nós subiu para elevar o preço dos Cadetes. A sacada, entendeu? Foi top. Então, tipo assim, porque igual eu falo, catar um Opala SS, já tá explodido. Você cata um Gol GTI, já tá explodido. Já. O Escortes R3, um Cadete GSI, já são carros que já explodiram. E a versão básica? Quem que tá atrás delas, tá ligado? E aí, tipo assim, então foi aí que a gente pensou, mano, e o Cadete? Não, vamos pegar um GL. Aí, lógico, vamos pôr um capô do GSI, um aerofólio, pra ele ficar com cara do esporte, né? Uhum. Só que a ideia sempre foi não ter teto. Mas vocês não pensaram no detalhe, cara. Que? O dono do carro, o que ele vai fazer? A hora que ele vai levar o carro na manutenção, ele vai na Chevrolet ou vai na Toyota? Então, se for carroceria... Vai no celeiro. Se for carroceria, ele vai na Chevrolet. Se for mecânica. Então, a gente fez uma boca de sapo, mais uma boca de sapo, que ela era toda Hilux por baixo. Hilux é o que mais sai lá pra você, boca de sapo? Não é que mais sai, mas é um dos carros mais cobiçados hoje em dia. Uhum. Que a carroceria é mais bonita, difícil achar, né? É. Então, tipo assim, e esse carro... O Golf Pickup também é difícil. Golf Pickup também. Aí, tipo assim, esse carro fazia revisão na Toyota. Tinha o número de chassi e ia fazer revisão na Toyota. Por quê? Porque igual o Cadete, é tudo do Toyota por baixo. Então, por que não fazer na Toyota? Igual eu falei, uma vez o cara virou pra mim e falou assim, ó. Você vai fazer a revisão aonde? Por que que você não? Não, o cara falou assim, mas eu posso fazer a revisão na concessionária? Aí eu falei, por que não? Qual que é o empecilho que a concessionária vai arrumar? Porque
A bandeja é igual, o motor é igual, é tudo igual. É uma, o agregado, eu ponho esse cadete, ele tem um agregado do Corolla embaixo, velho. Caraca. Entendeu? Você mexeu na longarina ali, na estrutura? Sim, na estrutura do carro e colocamos e o cadete ele tem problema de trincar a longarina. Já tem. Ela reforçou as longarinas, fizemos a longarina invertida na frente. Então, velho, tipo assim, eu melhorei o cadete e ainda pus a mecânica que é surreal nele. O Caião, se fosse na época do cadetão lá, o Caião ia fazer os recal lá das longarinas trincando. Manda pra cá, né? Manda pra cá que não desenrola. Não desenrola, né? Então, tipo assim, e outra coisa, e eu faço isso em todos os carros que a gente vai fazer. Eu reforço a chassis, entendeu? A gente refaz tudo, cálculo de estrutura, para ver se não vai ter problema nenhum. E aquele negócio, muita gente fala, pô, mas vai ficar... Não, para começar, que toda a gente tira a mecânica antiga para a moderna. Então, vamos ser sinceros, para uma mecânica moderna ser mais pesada que a antiga já é difícil. Já. Né? Porque hoje em dia é tudo alumínio, então, pô, você pega o Opala lá, né, e falou, pô, mas o Opala... Véio, o Opala carregava um seis boca lá na frente... Pô, tranquilo, de ferro, né? Fundido. Agora eu vou pôr uma mecânica da Audi de alumínio, velho. Você é louco, entendeu? Vai então, tipo assim, lógico que eu vou refazer a longarina do carro, igual a gente faz tudo, mas tipo assim, pô, em relação ao carro ter estrutura, o carro já tem estrutura pra isso, entendeu? Então, e aquele negócio, e eu ponho toda a mecânica do outro carro, igual o Opala. O Opala vai receber longarina, vai receber suspensão, eixo traseiro, tudo da Audi. E a gente faz as torres, entendeu? Então, porra, é um carro que vai... Igual eu falo, a sensação é de uma Audi A6, tipo, sentado no Opala. Nostalgia não. Pura, eles dizem, no Opala com a mecânica de uma Audi. É outra pegada, né, velho? É legal demais. E a mecânica da Audi pode falar cê o que for, louco, né? Cê e louco. Às vezes o pessoal fica, né, por que não põe outra mecânica? Então, uma que, tipo assim, vamos lá, se fosse pôr uma mecânica pra chegar, na minha opinião, pra chegar, assim, um projeto audacioso, seria um Camaro. Mas legal. Você vai pagar uma paulada no Camaro hoje em dia. A sucata do Camaro tá um absurdo. Eu não posso falar que a Camaro é manco, senão os caras ficam bravos. Mas vocês estão ligados disso, entendeu? Então, tipo assim, entendeu? E outra coisa, mas pôs a Audi, sei lá. Velho, igual eu falo, o dono tá feliz? É isso que importa, entendeu? Às vezes o sonho do cara, pô. Entendeu? Igual eu falo, tipo assim, lógico que eu tenho um caminho a seguir. Então, acontece, se o cara vem com umas coisas muito... doida, eu já não faço. Tipo assim, igual o João falou do Golf Pickup. O cara me ligou, ele queria fazer um Golf Sapão. Só que ele queria picape. Aí ele falou, não, eu quero, só que eu quero dupla. Ele já viu alguma? Não, sei lá, né, velho. Aí ele falou assim, eu quero um Golf Sapão, só que picape. Aí eu falei pra ele, a gente não faz modificação de carroceria. A gente não faz. Aí, mas vocês mexem em tudo. Sim, a gente mexe no carro, mas... eu não mexo eu não mudo a imagem do carro. Então você quer pôr, igual eu falei pra você, você quer pôr uma Lamborghini embaixo de um Golf, eu ponho. Mas eu não vou mudar, você vai ter um Golf. O seu desenho vai continuar de um Golf. Entendeu? Porque isso aí, tipo assim, aí eu já saio do meu trabalho. Tipo assim, já é um serviço que eu não faço. Então aí eu vou ter que arrumar um cara pra fazer isso, pra assumir um B.O., que naquela hora falando, assumir um B.O. que já não é meu, entendeu? Então, pô, pra que eu vou arrumar isso? Então. É igual eu falo, lógico que a gente sempre vê, né? Pô, aquilo lá dá pra mim agregar na empresa. Mas tem coisa que... E outra coisa, igual eu falei pra ele, um projeto vai ficar inviável, vai ficar com um prazo muito alto, então não adianta, sabe? Vou arrumar... E às vezes dá pra fazer um projeto diferenciado. Sim, com custo mais baixo também. Custo mais baixo. Igual eu falo, tipo assim, ó, igual nós estamos falando do Opala. Putz, a mecânica da Audi... Quando você fala inviável, você chuta o quê? Eu falo meia milha. Entendeu? Pô, você vai gastar meia milha num Golf, sapão? É. Entendeu? Meia milha, você monta um projeto surreal. Entendeu? É isso que eu tô falando. Então, tipo assim... grana, aí, né? O cara fala, pô, mas tá falando de meia milha. Velho, coloca o tempo que o cara vai levar pra fazer essa carroceria. Tinta, pintura, entendeu? Porque é o seguinte, igual eu falo, muita gente faz... Você tá ligado disso? Tem muita empresa que faz a conta assim, ó. Essa carroceria aqui eu levo... Eu gasto 10 mil pra fazer. Só que aí se o cara levou 6 meses? Dilui os 6 meses aí, né? Entendeu? Então, se vai levar 6 meses, eu tenho que cobrar 6 meses. Entendeu? Por isso que eu falo. Eu já falo pro cara, eu falo, mano, não dá porque não fica viável pra você. E eu falo pra todo mundo. Pode ver que teve um monte de gente que já ligou pra mim. E eu falo, eu abro o jogo, falo assim, você quer fazer? É um carro pra você ficar pro resto da vida. Igual o cara, pô, mas igual muita gente comenta do cadete. Pô, ficou mais caro que um cadete zero, ficou mais caro do que um Corolla andando. Falei, então, pra começar é o único. Então, um projeto único já é um negócio que já não é viável. E outra coisa, só que é o seguinte, quanto você gosta disso? Entendeu? Tem preço que você gosta? Entendeu? Igual eu falo, tipo assim, se você gosta, vai embora, filho, vai ser feliz, tá ligado? Eu tenho essa opinião, igual eu mesmo, igual as coisas que eu gosto, velho, eu pago e fico quieto, sabe? Porque eu gosto, eu quero fazer, né? Então,
Então, eu faço isso. Hoje em dia, eu doso alguns trabalhos, porque, tipo assim, loucura aparece toda hora, sabe? E eu tenho também um caminho a seguir. O nosso forte é mais o Restomod. Então, é o quê? É a mecânica antiga, com o carro meio nostálgico, com a mecânica moderna. Então, quando o cara vem com uma ideia que ele quer trocar tudo, aí eu já falo, putz, eu não faço também, entendeu? Por quê? Porque, igual, muita gente pede a interna do carro doador. Ah, eu quero um... Por exemplo, igual, eu quero um Opala com Audi A6, só que eu quero a interna da Audi. Aí eu falo, só que, então, dá pra fazer, porém isso eu não faço. Por quê? Porque a minha ideia é manter a nostalgia. Eu gosto do cara olhar o carro e falar, mas esse Opala tá diferente. Mas é um Opala, sabe? Não um outro carro, perde licença. O cara vira a chave ali. É, aí escuta, pô, barulho daquele supercharge, isso é louco, velho. É ridículo. Arrepia, né? Nossa, é ridículo. E já vamos deixar o Caião falar sobre a rifa do Cadetão também, que a rifa tá sensacional. Já agradecer a nossos parceiros aí que estão patrocinando nosso podcast. Arena Poker, nosso parceiro Junião. Paulo Car, funileiro também parceiro aí. E se você quer ser um patrocinador também do nosso podcast, quer que a gente entregue mais conteúdo, mais conhecimento e capacite mais o ramo, o setor, capacitar os clientes, estamos à disposição, estamos com a agenda aberta aí. Agradecer também ao Mais Esfirra, aquela esfirra saborosa que a gente comeu ali. Muito boa, viu? Toda muito vez boa. Os caras estão ali apoiando a esfirrinha. Mano, uma bacana. Esfirra. E tem o nosso cameraman ali, que ele é enjoado, só quer uma esfirra fechada. Ah, sabe? Cheio de ideia ainda. Cheio. Ó, lá vai. Por causa das câmeras. Ah, entendi. Tá vendo? Entendi. Então vamos agradecer ao nosso patrocinador, agradecer a presença do Caião novamente, agradecer vocês que estão nos acompanhando aqui. Felipe Toledo, a Mauri, da hora, a Angélica Sintra, o João Vitor tá aí, Paulo Vixe. Henrique, Felipe Garcia, Keila Prada, esposa do Ronaldo. Ih, Ronaldo, tem que sair mais cedo, hein, Ronaldo? Bruno Oliveira, a Daniele, da WorkToast, parceiro do Stefano também, Gilson, um abraço, Gilson. Gilson quase criou a gente morava lá no Castanheira. Maria Aparecida, Nelson, o Omegão, hein? Nelson tá na batalha, o Omegão, nossa, ele prestou o ômega dele, rapaz, não sei se eu posso falar isso aqui, senhor. Mas ele é o único dono? É o único dono. Rapaz, nossa. Tem um xodó pelo aquele carro ali, que aí eu vou te falar. E tem que ter mesmo, né, cara? Não, tem que ter, igual eu falo, tipo assim, é o seu sonho, velho. Se é o seu sonho, igual muita gente, pô, eu tenho carro antigo. Aí o cara falou assim, pô, mas você não anda, você não... Falei, mano, e eu ainda sou um cara que eu uso pra caramba, eu ponho pra trabalhar. E tipo, só que, mano... É o xodó, velho. Mano, não tem preço, né? Não tem preço. E é o que a gente gosta. É o que você gosta. Igual eu falo. É igual a gente chega. A gente vai muito em evento, né? Pô, você chega no evento. Aí igual no começo. E eu, hoje em dia... Vai ter um evento agora do Chevy Week aí dos Opaleiros. Você vai estar lá? Ah, eu vou fazer propaganda. Vai levar o Cadetão lá? Vou fazer propaganda. Dia 18 de maio. É um dia antes do Chevy Week. Vai ser um evento nosso lá no Roberto Lee. Dia antes. Um dia antes. No outro dia já vai no... Vai ser o final de semana. Fechou no Museu Roberto Lee. Top. E aí vai ter os carros da Celeiro lá. Top demais. E vai ter uma galera do Hot Brothers, que é um pessoal que a gente anda, que a gente viaja muito com eles. É tudo carro antigo. Os meninos tinham comentado que vai estar um pessoal lá do Jeep também ou não? Ou eles não vão? Então, do Jeep eu não sei. Não sabe. Eu sei que, tipo assim, esse pessoal do Hot Brothers, a gente viaja com eles. E, tipo, Hot Brothers? É um pessoal que a gente... Tudo carro antigo que põe na estrada. Entendeu? Tanto é que o evento da entrega do 40 vai ser numa desses polos lá em Limeira. E aí acontece, viaja, tipo assim, e a gente viaja, Balneário, tipo, Cascavel, igual agora a gente, final do mês a gente vai pra Maringá. Isso que é bonito e é gostoso, né? Mano, igual eu falo, na estrada, né? E é igual eu falo, tipo assim, pô, você vai fazer um carro pra ir pra Caçapava, pra ir pra Taubaté? Pô, vamos andar, velho, vamos pôr essa porra na estrada. Os caras estão dando risada lá. Aí o cara fala assim, pô, meu carro pode ir só até no anel viário. Eu falo, pô, então pra que você tem... Não, pra que você tem um carro, então? Pô, carro põe esse negócio pra andar, velho. Põe pra andar, né? Igual, a caminhonete verdinha do Carlão que a gente fez lá, a F1000zinha, velho, só o ano passado, nossa, eu acho que nós rodou, mano, uns 4 mil quilômetros com ela, assim, na estrada. Pra mais. Só Cascavel deu 2 mil. Caramba. Então, tipo assim, deve ter rodado uns 8. O Cadetão chegou a pôr já na... O Cadetão nós fomos pra Limeira com ele. E tipo assim, bate e volta, saímos daqui 7 horas da noite, vamos dar um pulo em Limeira. Vamos lá, 4 horas da manhã tá de volta. Eita, nós... Detalhe, o Cadete hoje, olha que essa parte é legal porque parece mentira. E é engraçado, eu gosto dos caras ver os caras brigar lá por causa disso. Seguinte, o Cadete tá com 2.800 km, certo? Você bota a fé que foi 3 tanques até agora? Caramba, 2.800 km. Ele faz 1.000 km com tanque, velho. Chega a ser ridículo.
Caramba. Chega a ser ridículo. Para a história de pescador. Para a história, né, de pescador. É. Pô, o TPS e o Henrique tava comigo o dia que a gente foi para a Limeira. Uhum. Olha como é que foi o rolê. Eles são testemunhas, né? São testemunhas. Eu coloquei R$100 no cadete. E a gente teve um rolê lá em São Francisco, no domingo. O TPS já tá convidado para participar do podcast aí, viu, seu TPS? Oh, tem resenha boa também. Tem, aí, né? Acontece. Aí foi no domingo a gente foi para São Francisco com o carro. Rolê que os caras fez, subimos a serra, descemos a serra. Aí eu rodei o carro a semana. Na quinta-feira eu falei pro Henrique, vou dar um pro Limeira. Bora. E eu esqueci que eu não tinha abastecido o carro. E o carro, tipo assim, na reserva eu não tinha abastecido ele. Bora. A hora que a gente passou o pedágio, um posto antes de Limeira, eu passei o pedágio e falei pros caras assim, ó, ih, acabou a gasolina. Aí os caras, por quê? Eu falei, porque tem uns 4, 5 km que nós estamos andando no elétrico. Aí eles, tá zoando. Eu falei, tô, vocês não estão ouvindo? Não, não tem barulho o carro, não tem nada. Nossa, tá zoando. Aí eu falei, ó, e a bateria já passou da metade já, então... Tem que gostar. Nós vai ficar na rua. Aí fomos, aí eu vi um posto assim, falei, mano, vou parar aqui. Aí parei, beleza. Vamos lá, pegamos combustível. Aí, o que acontece? É injeção direta. Tá ligado? Que tem que sangrar aquele negócio. E não pode parar qualquer posto também. Aí paramos, pegamos a gasolina, colocamos. Deu partida, foi, né? Conseguimos fazer o carro funcionar, vamos embora. Aí eu cheguei no posto, mano, coloquei 5 litros. Ainda bem que o dono do projeto tava junto, né? Ainda bem. Aí, tipo assim, aí fui, coloquei o... Aí parei no posto, aí os meninos lá, pô, é conhecido nosso, né? O Melo, que é o dono do posto. Aí ele ainda brincou. Ah, já que você veio pra cá, eu vou encher seu tanque. Falei, ó, Melo, não enche, que eu tô com o tanque vazio. Você vai se lascar. Brincadeira, hein? E tipo assim, e aí foi aonde? Ó, que louco, eu enchi o tanque desse carro lá em Limeira. Foi outubro, novembro. Velho, eu virei um ano. Virei um ano com o carro. Aí, tipo, fevereiro, abasteci o carro de novo. Caramba. Ou, chega a ser ridículo. Chega a ser... Porque acontece, eu tenho 300 quilos mais leve do que um Corolla, tá ligado? E pô, você é louco. O banco de baterias do... Né, do Cadete, ficou onde? Ficou, cara, no porta-mala. A gente fez uma... Porque a banca de bateria do Corolla é pequeno, né? Sim. Aí a gente fez uma caixinha e colocamos ele dentro do porta-mala. E aí que fica a sacada. Tá tudo lá dentro, lá. Tudo lá dentro. E aí que fica a sacada. E a bateria também do carro, que ele tem a bateria, né? 12 volts normal. A bateria tá lá atrás também. Então, aí que fica a sacada. Porque é o seguinte, o Cadete é um carro bom de curva. Aí você imagina o Cadete com peso na traseira, velho. É verdade, hein? Então, você tipo falou assim, tudo. Ficou... Mano, o carro ficou surreal, é absurdo. Já é um veneno pra andar, é já, absurdo. Né? O original já é... Ó, pergunta pro Henrique. O Henrique tava comigo o dia que nós fomos pra São Francisco. Foi a primeira vez que eu pus o carro em serra. Aí eu falei pra ele, falei, ah, mano, vamos ver como é que é. Ô, eu fiz a serra inteira de pé embaixo. Aí você vai falar, ô, mas então você acelera... Não, o carro entra na curva, ele entra com trouxabilidade. Aí ele freia... Faz a curva, sozinho, velho. Poxa, nada. Você é louco. É um Cadete, velho. E o que você falou é legal, e agora? Você ligou toda a eletrônica do carro, mecânica, tudo, controle de estabilidade. Funciona, tudo funcionando. Eu tenho ABS funcionando, tenho controle de estabilidade funcionando. Caraca, modo eco, tá PWE, tudo. Ar-condicionado elétrico. Pensa num ar-condicionado que gela. Você é louco, velho. No painel? Eu não cheguei a reparar no painel. Vídeos. O tabelião completo do Cadete, mas o painel de instrumentos é do Corolla. Você adaptou lá? É. O ar digital é do Corolla. Que louco. E eu tenho a caixa do ar digital. Você tem que vir um dia com ele aqui, cara. Eu tenho a caixa do ar digital funcionando do Corolla. Caramba. Então, tipo assim, eu tenho dual zone no Cadete. Muito louco. Doido. É tipo, debochado, não, mano. É muito o projeto. Esse, igual eu falei, eu falo pra todo mundo. O Cadete foi um projeto assim, ó. Eu sempre montei 6 boca turbo, a gente fez o Hot lá, né? Que era MWM, 6 cilindro, turbão, V8ão igual o do Regin lá, o Remy, que é monstro. Então, tipo assim, Dodge Ram, os carros são... Aí eu montei o Cadete, pô, é um Corolla 1.8 híbrido. Aí eu falei, pô, não deve ser legal, né? Você é louco, velho. A hora que eu andei, falei, pô, é diferente. E é legal, porque acontece, você tem o torque do elétrico, porque ele sai no elétrico, e depois ele mantém. Então é muito legal, velho. É muito legal. E a rifa, Caião? Então, estamos fazendo a ação dele agora. Ela está, acho que, 25% ou 26%. E vai ter um dono novo. Igual eu falo para todo mundo. Eu não trabalho com ação. Não, o Acelero não trabalha com isso. Mas foi um carro que ficou tão famoso que todo mundo começou a perguntar. Ô, vai fazer uma ação desse carro? Vai fazer uma ação desse carro? Eu falei, pô, vamos fazer. Você não é apegado, né, Caião? Não, eu não sou apegado. Aí eu falei... Aí na época ainda foi assim, ó, o dono me ligou, o dono veio aqui para receber o carro, e a gente fez esse projeto foi feito para um cara. Aí ele chegou e falou assim para mim, ô Caio, não posso levar o carro embora. Aí eu falei, mas por quê? Você não gostou? Aconteceu alguma coisa? Aí ele, não, Caio, esse carro tem uma fama, e esse carro fez uma fama para vocês que, velho, vocês têm que ficar com esse carro. Aí eu falei, tá, mãe. Falei, como é que eu vou ficar com esse carro? Ele falou, vou fazer o seguinte, eu te faço o que eu gastei no carro,
E aí você vê o que você faz ele de propaganda. Caramba. Aí eu falei pra ele, ah, então fazer o seguinte, se eu for pegar o carro, eu vou pegar ele pra sortear. Por quê? Porque todo mundo... Ou, eu posto o vídeo do Cadete, bate 10 milhões de visualização, sabe? 8. Loucura, né? É, louco. Aí eu falei, ah, então, já que a galera quer tanto ver o carro, vamos fazer a ação. Aí por isso que a gente fez a ação do carro. Até eu brinco, falo assim, ó, aproveita, pessoal que tá online, aproveita que essa vai ser a primeira e a única ação da Celeiro. Porque a gente não vai fazer mais ação. Essa só fizemos por causa disso. É eventualidade, né? É, foi tipo assim. Para conseguir comprar rifa, como é que faz? Só ir no Instagram, Facebook da Celeiro, que tem lá os links. Bora comprar, vai ganhar esse cadetão aí. Oh, e tem... Vocês que estão ao vivo aí. Quem comprar de 100 números... Aí, palitão, cadetão? De 100 números está saindo a 1,59 o número. 1,59, né? Tá vendo? Aí, ó. Ele quer mexer na Export dele. Dá para fazer um projeto ali? Fácil. Hã? Fácil, né? Bora. Espaço tem. E se não tem, não é corta. Dá um jeito, abre um espaço. Os meninos da lixadeira é um terror lá. Eles não pensam muito não, né? Fazendo 32 na cidade, chega a fazer 30, 32, e na pista ele faz tipo 26, 25. E outra coisa, ele é por demanda, né? Até quando eu fui pesquisar, engraçado isso, ó, que interessante. Toda a informação que passaram pra gente foi que assim, ó, O que acontece com o Corolla? Ele passou de 60 por hora, ele entra o combustão. Aí eu falei, caramba, legal, valendo. Aí a gente montou o carro e não é assim, é por demanda. Ou seja, tem hora que eu estou na pista 120 e ele desliga o combustão e fica no elétrico. Só no elétrico. E tem hora que eu eu rodo na cidade, tem hora com um tempão e ele não entra o combustão. E tanto é que tem hora também que ele não entra o elétrico, ele fica um tempão no combustão, porque está carregando a bateria. Então, tipo assim, você fala, velho... Então é isso que eu falo. Então, tipo assim, tinha muita informação errada do carro também. Então isso aí é uma coisa que, tipo assim, você só vai saber a hora que você montar e pôr pra rodar, né? Como é que você vai saber se realmente é aquilo? Então é muito louco, velho, esse sistema do carro. Igual a Audi, a gente estudou, ela faz a transferência de casa. Você começou a falar da Audi logo agora que o Opaleiro entrou aqui oficialmente. É? Ixi, então deixa eu sair. Então, vou falar do Opala. Mas acho que eles estão gostando do projeto. É um Opala, né, velho? Opala. Não deixa de ser um Opala. Não, e foi um Opala por causa disso, porque até então a gente não tinha feito... O que é aquele Opala lá? 7.3 de Kina. Nossa. De Kina. É o ato. Que, na verdade, preferiria um 7.8. Não pelo modelo do carro. Porque... O 7.8, a frente dele é um pouquinho maior. E aí eu ia ganhar pra poder... O motor vai ficar um aperto do caramba lá, velho. Motor AP? Aí você mata os caras do coração. Não começa, cara. Aí, tipo assim, foi isso. É, a gente não tinha feito nenhum Opala. Só que, igual eu falei, vai ter um Opala da Celeiro. Tipo assim, nós não vamos montar um 6 cilindros, aspirado. Eu, igual eu falo pra todo mundo, acho lindo o barulho do aspirado. Gostou demais, 6 cilindros. É ridículo. Só que, velho, nós tínhamos que montar... É ridículo de bonito, né? Não, você é louco. É barulho é absurdo. Quando o cara faz um escape top, leva lá no Romão ainda, igual, né? Igual quando a gente foi em Balneário levar aquela C10 do Regin pra andar lá na pista. Teve uma corrida de mulheres. E o Marcão levou aquele Opala da Lana na época. Ô, aquele barulho, velho. Nossa, a hora que ele fritava do nosso lado assim, chegava a doer o ouvido. Mas é muito legal, muito legal. E aí a gente falou, vamos fazer um Opala da Celeiro. Entendeu? E aí, que logo, logo também a gente pretende fazer alguns outros carros icônicos assim. Esse projeto do Opala é seu? Não, esse é de Celeiro mesmo? Não, é, da Celeiro, só que é de cliente. Cliente encomendou. Entendeu? Entendi. Ele que deu a ideia. Ele que deu a ideia. Na verdade, ele deu a ideia do carro. Uhum. Ele falou, que carro que vocês acham? Que ele tem caminhonete, tem outros carros. Legal. Aí eu falo um pouquinho como é que você faz essa abordagem. O cara chega lá e às vezes o cara tá meio na dúvida. É, então, acontece isso também. Acontece. Igual, tem muita gente que pergunta assim, ó. Ô, Caio, eu tenho um Opala e eu queria pôr uma mecânica nele. O que você me aconselha? Aí eu falo, putz, é vasto, né, velho? Porque cada coisa é um preço, cada coisa é um valor. Uma infinidade de opções, assim, né, mano? E a gente que não tem critério com marca, velho, o céu é infinito, igual eu falo. Então, tipo assim, eu falo pro cara, putz, mas o que você gosta? Você quer o carro pra quê? Pra viajar, pra dar rolezinho, você quer um monstro, você quer um carro que faz média, entendeu? Aí ele virou pra mim e falou assim, então, quero dar um carro de 18 anos pra minha filha, pra ela ir pra faculdade. Aí eu falei, putz, mas você vai dar um Opala pra ela? Aí ele falou, pensando na caminhonete, você quer lá? Aí eu falei, mas o que você tem lá? E o cara tinha vários carros parados. Aí ele falou, pô, tem um Opala também. Eu falei, pô, Opala é legal, não fiz nenhum. Eu já fiz assim, mas Opala original, né? Aí eu falei, pô, não fiz nenhum projeto com Opala ainda. Aí ele, topa. Aí eu falei, bora. Aí ele falou assim, ah, então eu vou comprar um ômega daqueles, dos últimos lá, do Fittipaldi, V6ão, eu vou comprar um ômega daquele lá e vou colocar.
Aí, então agora que o Zopaleiro vai brigar comigo. Porque seria o projeto que o Zopaleiro ia topar. Uhum. Aí eu virei e falei assim, não, muito clichê. Chevrolet na Chevrolet, não, para. Eu falei, eu quero a Discord. O funcionário tá usando Discord, né? Eu quero a treta. Aí eu falei, eu entendo, é legal. Só que é o seguinte, não é um carro econômico, é um carro, puta, num carro confortável, já tive aquele carro, é absurdo de legal. Sim. Só que é o seguinte, falei assim, só que a gente tem muita opção nessa margem de preço, mas legal. Aí ele falou o quê? Falei, mano, tem BM, tem Mercedes, tem Audi. Falei, outra coisa, o importado, eu particularmente tenho uma quedinha pro importado, né, velho? Importado é... Falando na BM ainda, né? Você é, já pô, pira, né? Você é louco. E o importado, vocês estão ligados, né? Você pode ver, você desmonta o importado, você fala, putz, é a qualidade desse negócio, né, velho? Outra pegada. É, então, tipo assim, e eu gosto do importado por causa disso. Aí eu falo pros caras, falo, ó, eu falei, então tem isso. Aí ele falou assim, Bim, ah, então vem uma mecânica aí. Aí beleza, comecei a procurar 320, né, dessas novas, uhum. Sei que lá. É que você procura o custo-benefício, né? Essa é a abordagem que você começa a fazer com o cara. Aí eu preciso saber qual que é o orçamento do cara. Aí eu tenho que fazer alguma coisa em cima disso. Aí apareceu essa Audi, o dono do desmanche me ligou, falou, cara, tem uma Audi no leilão hoje. Aí ele falou, é uma 2013 Supercharger. Aí o Audi Supercharger? Não sabia que tinha. Ele não tem na hora. Peguei o celular, puta, que negócio legal. Que negócio doido. Aí eu falei, nossa, vai nela. Aí foi, comprou a Audi, beleza, liguei pro dono, beleza. Aí ele me ligou, ô Caio, vai dar certo essa Audi? Falei, a hora que nós enfiar no lugar que nós vai descobrir. Aí ele, não, então beleza, então vamos fazer. Aí começa outra história. Ele me mandou um Opala, que não tinha como fazer. Podre. Aí eu falei pra ele, ô doido, não tem como. Falei, ô Bisoli, esse carro seu não presta. Ele, não, porque não sei o que lá. Falei, não, vou fazer. Falei, não, já tem água aqui. Eu falei, não, eu não vou fazer. Aí ele, ah, então tem um outro que foi jateado. E ele tinha mandado a foto desse branco pra mim, que é o que tá lá hoje. Aí eu falei, ah, tá bom. O branco é o que tá lá hoje. É o que tá lá hoje. É. E o primeiro Opala que ele mandou foi esse branco. Aí eu falei, pá, o Opala tá legal. Aí o primeiro que chegou foi um laranja. Eu falei, mas não foi esse carro que você mandou a foto? Ele, não, mas você é bom, vocês vão fazer. Eu falei, não, velho, mas tu tem limite. Eu falei, pô, o carro não tem como fazer funilaria. Aí ele... Aí eu levei o Henrique fez até um vídeo zoando o carro. Aí eu falei, não, para, vamos mandar de volta. Aí o guincheiro veio com o Opala jateado já e levou esse outro. Aí eu virei e falei assim, mano, esse Opala você jateou aqui, beleza, dá para reformar. Só que é o seguinte, o cara pôs o jato muito forte, ondulou as lateral. Eu falei, então, você não... Falei, cadê o branco? Aí eu mandei para ele, cadê o branco? Ah, mas o branco, falei, o branco nada, manda o branco para mim. Aí mandou o branco. A hora que nós tirou a tinta do branco, também tava ruim. Só que o branco dá pra fazer. Dava pra dar um jeito. Porque é isso que a gente faz. A gente tira toda a tinta do carro. O cadete fez isso. Deixa cru, né? Deixa cru. Aí igual o Henrique agora joga o Ash Prime nele, que é pra não enferrujar mais. É. E... O menino domina, né? Não, cara? O Henrique é absurdo. Poxa, eu vejo o trampo dele. Lá, quando... Aí acontece. Aí ele, igual o cadete, você vê o cadete hoje, você não fala que ele era uma lata ruim. Tá ligado? O cadete não era bom, a lata dele. Era meio judiado. Aí beleza. Aí a gente pegou, aí o fez, decapou tudo do Opala, jogou as Prime. Então e agora? Agora eu posso cortar o que eu quiser, eu posso estragar o que eu quiser, porque não foi feito funilaria no carro ainda. Entendeu? Então aí o que eu faço? Aí agora a gente pode estragar o que quiser e começa. Aí eu peguei e falei assim pro Bisoli, falei, então vamos fazer o carro. Aí agora a gente começou a desmontar o carro, tudo. Chegou do desmanche até a parte que a gente precisa. E agora a gente começou a desmontar o carro e... Vamos começar a fazer. Aí a gente tirou o eixo traseiro, essa semana tirou o eixo traseiro, agora vai tirar a mecânica da frente. Aí a carcaça já vai embora. É, a hora que a gente tirou o eixo traseiro, eu falei, meu Deus, o tamanho disso, velho. Mas é que negócio, os desafios a gente sabe que vai ter, entendeu? E aí a gente acerta tudo pra ficar no carro. Se fosse fácil... Todo mundo fazia, né? E a hora que você olha aquele projeto ali no chão ali, você fala, meu Deus do céu, o que que eu tô apontando? Não, eu tenho um problema, eu visualizo o carro pronto. Isso é legal, hein? Eu consigo fazer essa visão. Só que muitas vezes eu não consigo explicar para a equipe. Uhum. Entendeu? Então aí que tá uma das tretas. O futuro do celeiro vai ter que pegar um projetista. É, vem comigo aqui, senta. Vem comigo, aqui. Senta aqui e faz. Vamos desenhar junto. Porque, tipo assim, eu já sei como é que aquele você carro não faz vai desenho ficar. Hoje? Hoje não. Não. Hoje eu sei como é que o carro vai ficar. Eu faço desenho só de estrutura. Uhum. As colunas, as torres, legal. A gente corta no 3D e manda. Só que de o carro final, eu ainda não tenho nada. Na minha cabeça, eu tenho. Já tem pronto na Olha cabeça. Que louco. Eu tenho na minha cabeça o projeto pronto. Eu tenho na minha cabeça aonde que eu vou passar o chicote, como é que eu vou fazer para enganar as redes. Entendeu? Tipo assim, a hora que eu fui desmontando o carro, eu já vou vendo. Aí eu anoto aí algumas coisas. As redes, uma engana tapear a outra. É, né? Uma engana na outra. Entendeu? Aquele esquema. Igual eu falo, essa semana eu fiz tava tentando encontrar um problema na da BM do Beto, que é onde que eu tava fazendo o vídeo, né, explicando pro João. Uhum.
E aí, tipo assim, e aí o engraçado é que é um carro 96 com uma rede cam complexa, velho. E nós apanhando, sabe? Eu falei, pô, meu. E tipo assim, e aí, complicado que é o seguinte, que você não acha mais peça. E quando você acha peça usada, quem garante que essa rede cam dessa peça usada tá boa, sabe? Então, é um negócio mais complicado, porque eu tenho que testar de novo, entendeu? É porque não é viável sair comprando tudo novo. Não, e eu sou um cara que eu não gosto de trocar peça. Eu sou assim, ó. Eu vou ser bem sincero, o que acontece comigo? Eu sou assim, eu sou da opinião assim, ó. Ô, vamos trocar essa peça aqui? Vamos. Só que é o seguinte, se não for ela, eu tenho que morrer com ela. Tá ligado? Eu não sou o cara que... Ô, irmão, vamos comprar essa peça aqui? Ah, já tá aqui, vamos deixar essa peça nova. Não. Então eu só vou trocar a hora que eu puder assumir. Sabe? Não. Mas vai trocar porque eu... Aí por isso, a sorte... Aí eu faço contato com muita gente por causa disso. Ô, irmão, você não tem uma aí pra nós testar? Não sei o que lá. E outra coisa, eu faço todos os testes antes. Por quê? Eu morro de medo de pegar uma peça de um cliente, de um amigo ou de Sim. alguém e queimar a peça do cara, que tá ligado? Que isso pode acontecer Sim, também. É. Acontece. Tem muita gente que faz isso. Ah, meu problema é no módulo. Aí, ô, você não tem um módulo pra me emprestar? Aí você empresta pro cara e queima o seu também. O carro tava aqui dentro, velho. Pus pra você, né? Pô, é verdade, acontece. Então, tipo assim, é uma coisa que eu já não faço. Se eu pedir um módulo emprestado, porque eu já fiz todos os testes. Tanto é que o Beto lá, que faz os velocímetros... Betão, é monstro também. Tá Betão aqui, Betão. Parceiro, Beto. É. O Beto, hoje em dia, eu levo o painel pra ele fazer e ele mesmo fala pra mim, falou, cara, eu faço pra você aqui assim, porque eu sei que você já fez os testes. Você quer deixar ele brabo? Você quer deixar ele brabo? Esse dia eu tava lá, ele recebeu uma ligação... O cara, meu, eu preciso fazer um negocinho no meu painel. Eu falei, irmão, você tá ligando pro lugar errado. Não, não mexe com esse negócio de mexer, de dar jeitinho no painel, não, cara. Fica bravo. Eu vou chamar a polícia. Fica bravo, fez um girar. Eu falo pra ele, e eu ainda deixo, ainda falo assim pra ele. Falei, Beto, volta uns 7 mil km, pelo menos. Nossa, velho, quer morrer. Você quer morrer, quer morrer. Quer morrer. Mas, tá tipo, certo, né? Tá certo. Não, certo é certo, outra coisa, igual eu falo, tipo assim, mano, eu podia muito bem desmontar o painel lá e ver. Só que, Sim. mano, tem um cara que desenrola. Vai. Ele leva um dia. Verdade, o cara é mais especialista. 6 horas. 3 horas, 2 horas, o cara desenrola o negócio e me entrega pronto. Revisado, limpo, polido. Entendeu? Pra que eu vou ficar sofrendo? E outra coisa, igual eu falo. O que acontece? Agora, se tiver alguém que é de empresa aí, de oficina, vou dar uma dica agora. Véi, não assume BO que não é seu. Certeza. Seguinte, o cara não tem dinheiro pra arrumar esse painel, véi. Então ele vai levar o carro embora sem arrumar painel. É simples, véi. Tá ligado? Agora, você faz painel? Não, eu vou tirar e vou levar pro Beto. Ele vai passar o orçamento, você quer aprovar, beleza. Simples cara, assim. O cara é especialista, né? Cara é especialista nisso. Estudou pra isso. Entendeu? Acabou. Cara vivo pra isso, né? É. Pô. O Bruno Oliveira aqui. O Caio, meu sonho é fazer um Twingo. Bruno é dono da Centauro. Gente boa demais, parceiraço nosso. Ele tem um Tulindo. Mas ele quer fazer mesmo? Ele tem um Tulindo. Cara, mas... Eu chamo de Tulindo porque Tulindo. É muito lindo aquele carro. Né? Pensa num carro bonito. É zero. Nossa. Carro dele. Não, o carro dele é só o Caco. É. Vai ficar não bravo eu falar isso. É mesmo? Que ano que é o dele? Não sei que ano que é. Pra mim só tem um ano aquele negócio lá, né, velho? Ah, não sei. Não, é. Não deve. Só tem um ano. A fábrica não fabricou mais que um ano aqui lá. Não tiveram coragem? Caramba, bro. Você sabe que o Bruno vai ficar bravo, velho? Ah, vai. Nós usamos o carro dele o dia inteiro. É mesmo? O dia inteiro. Que cor que é? Eu não sei. Ó, quem tiver aí, me fala a cor do carro do Bruno. Pra mim é roxo, é azul, não sei qual que é. Ninguém sabe a cor do carro. É um mistério. E aí ele quer trocar mecânica, esse dia ele falou pra mim, ele falou assim, queria trocar mecânica meu carro, colocar mecânica mais não sei o que lá, não sei o que lá. Aí eu peguei assim, ó, aí ficou bravo comigo, que eu peguei e fiz assim, ó, isso aqui que é a chave do seu Twingo? Ele é. Aí eu falei, então vamos enfiar outro carro nessa chave. Aí resolve o seu problema, põe um outro carro aqui, ó, compra, sei lá, uma Mercedes, uma BMW, põe, usa o chaveiro do Twingo, só que você põe outro carro aqui. Aproveitando aqui que a gente tá falando já vai sair o sorteio, tá? Não pode esquecer. Não. Já a gente vai revelar o sorteio do Romão. Já vai deixando no pente, era que vocês tiverem um jeito, vocês me avisam aí. Então tá bom. O Duma, autopeça, Lucas Duarte, parceirão. Depois eu vou te apresentar ele. Da hora. De repente ele arruma uns trem loucos. Opa! O menino, ele consegue umas peças meio esquisitas. Gosta sim, velho. Gosta sim. É esses caras que você precisa. Esses caras, né? Que eu preciso. E essas peças da gringa, já que não entrou, você vê como uma coisa puxa a outra, né? Ó. Essas peças da gringa. E aí, então, essas a gente traz tudo, traz muita coisa. Tem muito cliente que traz na mala pra nós. Na mala. Então, na mala e na marra. Então, não, é tipo assim, é igual eu falo, tipo assim, é coisa simples, né? Peça igual. É igual agora, chegou as maçanetinhas do 40. Então, tipo assim, é besteira. Só que, tipo assim, mano, não tem como trazer. Sabe? É um negócio complicado. Ó, só pra você ter ideia, essa semana a gente tinha uma baratinha, que é o quê? Você viu lá o Roadster 29? Eu vi lá. Então, aquele carro foi embernado. Por quê? Porque era pra ter chegado peça dele em final desse mês. Final do mês passado não chegou, era para ter chegado no final desse mês, não chegou. E aí a galera que vai trazer as peças dele vai chegar só em junho.
Então, aí o que eu fiz? Coloquei a carcaça em cima do carro de novo, embernamos ele, levamos ele pro galpão, cobrimos ele. Por quê? Não tem o que fazer. É peça da gringa. E outra coisa, e é projeto... É um hot-rod feito em cima de projeto da gringa. Então, acontece. Como é que você vai fazer? Tem que esperar as peças da gringa chegar para poder fazer. Entendeu? Mas é, aí a gente faz isso. Tem os contatos, conversa com a galera. E muita gente de fora segue a gente. Então, aí eu falo pro cara entra em contato. Eu tô risado até agora do Twingo aqui com essa Fabricom. Os meninos já começaram a se manifestar aqui. Ó. É. O Bruno falou que é baixaria. Assim, já. Aí o outro que o João Vitor falou assim, ó, o Twingo é o resto de tinta que misturou e deu isso. Falei, não, se deixar, filho, os caras vão zoar esse Twingo dele o dia inteiro, os caras zoando. Cinza cabaré, cara, embaré, e aí vai, né? Mano, o dia inteiro os caras zoando o Twingo desse. E tipo assim, engraçado é que o cara, o Bruno, deve ter beirando uns 2 metros, o maluco é enorme, ele tem um Twingo, velho. Aí nós fala pra ele que fica parecendo, sabe, fusquinha de palhaço, que sai um monte de gente, assim, ó, igualzinho, velho. O cara é grande, tem um carro pequeno. Aí ele vem zoar eu, que fala assim, ó, ah, em compensação, você é pequeno, só tem carro grandão. Eu falei, eu gosto de espaço, entendeu? E os projetos, mais que a gente tá falando da risada aqui, sim, de baixaria, vamos fazer baixaria então. Qual foi o projeto mais engraçado que você fez? Ou não teve? Ou que você viu, vai? Não, assim, que eu lembre, não. Assim, que eu tenha, que a gente fez... É, um projeto que eu não. Eu fiz a elétrica dele, que foi essa boca de sapo, que ela usava painel de Hilux. Então era toda interna de uma Hilux. E é um projeto. Só tipo interna? Assim, não, ela era mecânica interna. Uh-huh. Eu particularmente não queria montar assim. Eu queria montar com a interna original. Só que, igual eu falo, tem uma. Eu vou até um certo ponto, é o sonho do cara. Então, vamos fazer o que ele quer, entendeu? É, a Ranger que a gente tá fazendo agora, eu queria ter colocado o painel da Ranger. Só que ele pediu para colocar o painel da Hilux. Aí eu pus o painel da Hilux. Lógico, eu modelei ele para ficar mais harmônico possível. Ali. Porque tem isso também. Igual eu falo, não adianta você só jogar o negócio lá dentro. Fica estranho. Fica torto, desproporcional. Não, fica estranho. Você entra no carro. Putz, esse painel não é daqui. Eu tenho que fazer ele parecer que ele é dali. Sabe? Daquele. Igual, quem já viu o cadete de perto, já viu. O cadete de capô aberto, você fala que aquele motor é daquele carro. É. Sabe? Você olha e fala, putz. Casou certinho. Casou, sabe? Pô. É. Tipo assim, a ideia é você fazer o mais próximo possível. Então, tipo assim, graças a Deus não tivemos nenhum projeto assim que tipo assim, projeto que tenha Discord, que é o Cadete, que é um deles que, mano, você é louco, esse carro é 880, o cara ama, o cara odeia, não tem meio termo nesse carro. Ah, ficou legalzinho? Não. Ou o cara ficou mete bom, pau, ruim logo, ou né? O cara mete pau, o cara fala bem. É, que negócio, igual eu me preocupo porque eu sei o trabalho que deu, sei o projeto que é, que, igual eu falo, analisa o projeto, certo? O projeto em si é absurdo. Então, igual eu falei, pô, a gente brincando, né? A gente comprou a briga, né, com os opaleiros colocando uma Audi, né? Só que, mano, foi analisar o projeto, um puta de um projeto, entendeu? Você é louco. Uma Audi V6 Supercharged. Aí, igual, teve gente que falou, pô, mas é então melhor colocar um Opala 6 Boca Turbo. Aí eu falei, velho, o cara quer ir todo dia pra faculdade, não é um carro funcional. Ponto, ligado? Então é... É proposta, é né? Proposta. Qual que é a proposta? Igual, é pra faculdade. Ah, é pra tirar racha. Sim. Pô, pera aí. Igual eu falo, tipo assim, vamos... O Cadete. Muita gente manda pergunta. Quanto que já deu nesse Cadete? Esse Cadete já deu 200? Aquela. Eu falei, a proposta do carro é economia e conforto. Então pra que eu vou dar 180? Ele dá. Só que pra que eu vou fazer isso? Não tem porquê. A minha ideia é viajar com o carro, com o ar ligado, fazer uma média do caramba e andar de boa. Piloto automático funcionando, tudo. Então pra que eu vou... Não é essa a proposta do carro. Cada hora que você fala do Cadete, o Cadete é enjoado demais, cara. É enjoado. Puta merda, não, cara. Tração é controle de estabilidade, daqui a pouco você fala que tem o piloto automático. Tudo. O banco elétrico. Daqui a pouco tem a dirige sozinho lá, os caras. Ah, tem? Ah, tem seguidor automático. De faixa. Aí? Tá de brincadeira. Ah, ele tem aproximação. Olha, eu vou te falar, viu? E a calibração das câmeras? Tudo colocado no Cadete. Tudo no Cadete. Tudo no Cadete. Entendeu? Tudo. Câmera de ré, cara, sensor de ré, sensor de para-choque, tudo. Que negócio maluco. O freio dele é com célula de carga. Então você vai apoiando, você só anda apoiando no freio. Porque se você pisa é com célula de carga. Oh, tem uma pergunta boa aqui que o Claudinho Palito mandou aí. Manda aí. E as manutenção preventiva depois, como é que fica? Você consegue fazer ainda ou você tem que terceirizar? Porque como você não, não, a gente faz. Quando é o carro nosso, que a gente fez, a gente abre a agenda. Projeto nosso. A gente abre a agenda e faz a manutenção. Mas, cotidiano normal, não. O cara chegou de porta lá, o cara chegou não lá, é projeto seu. Eu não consigo fazer. Lógico, se for um projeto diferenciado... Igual, você encaixa. Eu encaixo por quê? Porque a galera... Vocês estão ligados disso. Tipo assim, chega na oficina comum... Pô, esse motor é tal carro, câmbio é tal carro. Ah, não, não vou mexer nisso. Bota um monte de dificuldade. Qual que é o problema? Né? Igual eu penso. Pô,
Que motor é que é seu carro? Ah, meu carro é motor de Opala. Qual que é a especificação do Opala? É essa. Meu carro é câmbio de tal carro. Qual que é a especificação do câmbio? Você vê que é bloqueio, né? É, tipo assim, velho, qual que é o problema? Aí, tipo assim, tem muita gente que pede, pô, Caio, me ajuda. Aí a gente acaba pegando, entendeu? Mas, tipo assim, vou dar exemplo. Gosto de chegar com um carro original 20, 21, 22, aí eu não faço. Também porque eu não consigo... Porque acontece, esses carros são carros de dia a dia. Se o cara falar não, igual já acontece com um cliente que fala, ô cara, mas eu quero que você faça manutenção. Beleza, deixa aí que eu vou fazer. Já não. Fica a dica pro cara ganhar a rifa do cadetão já, que o cara vai ficar pensando, onde que eu vou levar se o cara for de longe? Cara, faz igual o Caião. O que, que ele faz na hora que ele vai fazer os projetos? Ele pega e visualiza, cara. Acabou. Visualiza que é um Corolla, caramba. Acabou. E faz a manutenção. É isso. Faz a manutenção na Toyota. Ó, eu vou entregar o cadete, a gente vai entregar ele com a revisão de 5 mil feita. Certo? Que ele vai estar com 3 mil lá, então a gente vai entregar com a revisão de 5 mil feita. Que não é nada, né? É. Isso porque a gente colocou... Que é, quando a gente desmonta o carro, a gente tira todos os óleos. Então ele está com... olha que ridículo. Esse carro, essa sucata, tinha 899 quilômetros rodado. Não tinha 1000 km. Doido. É ridículo. Por isso que eu tô falando, ele tá com 2.800 rodado mecânica. Então, tipo assim, não foi eu que rodei 2.000, não. Ele aí já... você garimpou, então, já estamos contados. Não, o desmanche que arruma pra gente, tem algumas coisas que eu vejo no leilão, aí eu falo pra ele, ó, vai atrás, porque hoje em dia a gente não pode mais comprar, tem que ter CNPJ de desmanche. Aí acontece, aí eu vejo no leilão e comento com ele, falo, ó, tá o carro, tá no leilão, corre, vê pra nós lá, corre. Aí acontece, tem que pagar a nota, tem que pagar o transporte, tudo, mas é o cara que tem que arrematar. E aí... então, e foi engraçado porque nós comprou esse carro em 2022. Ele é 2021. O carro tinha acabado de lançar. Acabou de lançar. E tipo assim, e ele não acendia o painel. Então isso também deu uma... Ninguém sabia o KM que tinha o carro, então não acendia o painel. E era um lançamento. Então tipo assim, não tinha ninguém precisando de peça de Corolla até então. Quem que bateu esse carro? Só esse louco aí, tá ligado? E tipo assim... O cara foi muito sortudo, tipo, o cara acabou de pegar um carro e tipo, o cara bateu um desse Dolphin da vida aí. Pô, acabou de sair o negócio, tá ligado? Então, tipo assim, é um carro que não tinha muito no mercado. Então, os desmanches não queriam muito ele. Mesmo assim, saiu caro na época. Só que, tipo assim, como ele não marcava KM, qual que era o medo dos caras? Putz, esse carro é muito rodado. Porque a bateria dele tem um prazo, né, velho? Vida útil. Aí acontece. E aí? Vai saber, bateu na traseira, esse carro estragou. Porque esse carro era batido de frente, né? Era batido de traseira, das lateral. Aí, então, tipo assim, e se estragou a célula das baterias? Então, esse era o medo da galera. Aí, acontece. Aí, mano, chegou o carro, ligamos a bateria auxiliar no carro, deu partida. Carro redondo, funcionando, liso. Aí eu falei, nossa. Aí ele tava com as bandejas fechadas e estourou os airbags. Então, por isso que deu PT. Por causa disso, porque na época não tinha... Tipo assim, tinha que mandar tudo de fora pra cá pra poder fazer... Tudo. Poder fazer a manutenção desse carro. Aí o seguro deu PT. Então era um carro zero. Ó, eu usei os bancos dele, eu usei volante, roda, tudo as rodas dele, tava tipo assim, ralou as lateral, porque pegou deve ter pegado alguém alguma coisa, porque abaçou as duas bandejas traseiras, e mano, demos um passe nelas e restaurou, ficou lindo. Ali, restaurou, ficou lindo. Luiz da LC3 foi pra nós lá. Não, conversando com o cara aqui, já tá dando vontade de fazer um projeto já, né, cara? Você é louco, Caio. Não dá pra ficar conversando com você. Eu falo, eu sou uma companhia. Companhia mesmo, cara. Eu sou uma companhia, filho, porque... E eu gosto, porque, tipo assim, meus carros... Igual, é engraçado, esse ano eu vou fazer um pra mim. Porque, engraçado, eu só tenho projeto meu parado. Tá pensando ou já pensou? Pode revelar ou não pode revelar? Não, não posso revelar. Deixa eu pensar. Porque minha mulher tá assistindo. Entendi. O que é a esposa? O nome da esposa? Camila. Deve estar online. Minha mulher cortou meu dinheiro, velho. Pergunta pros caras, quem conhece. Eu não tenho mais conta, eu não tenho mais nada. Você compra tudo de carro. Eu compro. Só que eu sou truqueiro, eu faço rolaiado, então eu compro sem dinheiro, não tem crise não. Tá bom, tá no fio do bigode, tem nome na praça, acabou. Bom demais. Igual esse dia eu falei com não sei quem, que eu falei assim, nossa, velho, não vai me vender isso aí não, não tem um real. Eu falei, não, cara, você tem crédito na praça, pode pegar. Aí desanda a gente, né? Você quer ver o... Não, eu não vou comprar nada. Aí o cara fala, não, eu te vendo fiado. Aí não, você, aí você fala, putz. Aí fala, não, faça parcelinha. Você fala, pô, velho, que boca. Não, vou levar essa bosta. Manda pra cá, vou ver o que eu faço depois. Depois eu vou pagar dar um jeito. Bem assim. E média de preço? Você pode falar média de preço? Aí depende do projeto do cara. Depende do projeto. Aí varia. Inicial, meio e o mais caro. Ó, mano, mais caro só é o limite. É limite. É isso que eu penso. É. Tipo assim, velho, duas, três, tá quatro, aí. Cinco. A gente tem projeto de 600 conto rodando já aprovado. Só que, tipo assim, igual eu falo, o cara fala, putz, mas, mano, a mecânica é cara, o carro é caro, entendeu? Então, tipo assim, tem tudo isso. Vou dar um exemplo, eu vou montar um projeto igual, o cadete ficou 300 conto. Olha só. Entendeu? Então, tipo assim, o cara, pô, mas, ó,
O cadete tem 45 mil de pintura. Brincadeira cara, hein? Então, tipo assim, o cara fala, putz, mano, mas como assim? Ó, usado é, verniz, é Sikkens, do mais top, pintura, tinta, tudo a PPG. O carro foi tirado a lata inteira, deixamos na lata, e ele é pintado por baixo. Esse carro, o cadete tem verniz por baixo. Tem verniz por baixo dele, no cofre dele. Não economizou nada. Não, tipo assim, o que podia ter do bom e do melhor nesse carro, entendeu? É, e ainda, tipo assim, quando eu ando nele, eu falo, tem um negócio que dá pra melhorar, sabe? Que negócio, uhum. Sabe? Então, é isso. Então, tipo, igual eu falo, teve carro já que já a funilaria ficou sem conto. O carro que já veio da gringa, a funilaria ficou sem conto, porque é, tipo assim, chegou todo podre. Então, varia demais. É, igual eu falo, projeto barato, é difícil passar um preço, por quê? Porque eu não sei o que o cara quer. E outra coisa, eu não monto, igual eu falo pros caras, vamos dar exemplo, você vai gastar lá 60, 70 mil de adaptação, digamos assim. Aí você fala assim pra mim, ah, cara, mas eu queria pôr um AP, né? Que é um motor barato aí, uma mecânica barata. Eu queria pôr um AP. Aí eu falo, pô, mano, você vai gastar o mesmo valor pra pôr um motor monstro. Então agora de economizar, não é agora, tá ligado? Você vai gastar uma paulada pra não... Mas uma coisa que eu adianto é o seguinte, todo projeto, a não ser um carro bem antigo, raro, não sei o que lá, mas todo projeto não compensa. A gente faz porque a gente gosta, que tem um sonho. E outra coisa, hoje em dia o mercado está aquecido. Então, acontece, você consegue ainda... Se for um carro antigo, você soma valor. Carro novo, não vira. É. Não vira. Até foi um cara essa semana lá, pode ser que ele esteja acompanhando a gente. Ele foi lá que ele tem um Arizo, que é 2016, parece, o motor dele que trincou o bloco, alguma coisa assim. E ele foi lá que ele queria trocar a mecânica. Aí eu falei para ele, falou, ó, não sei qual que é a sua proposta, não sei o que você quer fazer, mas você quer ficar com esse carro pro resto da vida? Aí ele, não, eu quero só fazer para poder vender. Eu falei, então esquece. Não, pega não. O valor que custa o seu motor, tira do preço do carro e vende. Eu falei, minha opinião é essa. Por quê? Porque você vai gastar um dinheiro que você nunca vai ter esse retorno. Entendeu? A não ser igual eu falo, pô, você pega lá, igual, pega uma igual, tô vendo ali uma Impala, uma Chevelle da vida. Você pega uma Chevelle daquela, você investe 150, 200 pau, ela sobe 200 pau. Tá ligado? É outra conversa. Não é, tipo assim, igual... É outra conversa. Não é você pegar um carro que... Tipo assim, tem uma tabela. Vamos dar exemplo. O carro antigo não tem tabela. Pega um carro que tem tabela, já ferrou. Entendeu? A não ser que for um Fusca Itamar, né? 50 pau a tabela, né? Do Fusca Itamar. Aí, mas, tipo assim, é isso. É muito relativo o valor. Porque também... Ó, só pra você ter ideia, hoje em dia... roda, pneu... Então, vou falar pra você. Um projeto aí completo, de 100 conto, ele passa fácil. Um projeto completo. Porque, e aí muita gente vai falar assim, você é louco? 100 conto o projeto? Faz a conta, velho. Aí eu falo pro cara, vai no. Entra no leilão. Cota as peças ali, já. É, entra carro. No leilão, vê quanto custa a sucata, certo? Vê quanto custa um jogo de roda com pneu. Porque eu não tô falando de jogo de roda usado. Né? Monta um jogo de roda novo, pneu novo. É, documentação. Documentação hoje em dia no Brasil é uma paulada, velho. Você passar no Inmetro. Eu sou engenheiro eletricista. Aí eu tenho que fazer os laudos, tenho que aprovar no Inmetro. Sabe? Então, tipo assim, não é um negócio simples, sabe? Tipo assim, é igual eu falo, né? Quando depois de pronto, pô, o cartão mecânico do Corolla enfiou no cadete. Pra chegar nisso aí, velho. Não é tão simples. Não é tão simples assim, né? Entendeu? Então é isso. Então, tipo assim, lógico, igual eu falo, tem gente que vai lá e fala assim, ó, ah, pô, mas vai ficar só isso? E tem gente que vai e fala, não, é inviável pra mim. Lógico, eu falo, eu entendo todo mundo, certo? Mas, igual eu falo, eu não vou fazer um serviço do qual eu vou ficar no prejuízo. É. Certo? Não tem como. Então eu sou bem sincero, falo, ó, não vou. Putz, cara, mas é meu sonho. Sim, então você trabalha mais um pouco, levanta mais grana. Se você quiser fazer comigo, meu preço é esse. E acabou. Entendeu? Então eu penso isso. Lógico que quem é cliente nosso sabe, o pós-venda nosso também. Eu dou atenção no cara, vou buscar o carro se dá algum problema, sabe? Você comentou uma situação pra mim, o cara tava no outro lugar, não tinha nada a ver, você foi lá e mandou um pix pro mecânico, quando o cara foi pegar o carro, já tava pago. Tá pago, então tipo assim, velho, é coisa igual eu falo, tipo assim, eu trabalho com peças. Então a peça pode dar defeito, pode não ser um problema meu. Só que se eu pus a peça, eu sou responsável por aquela peça. Pai, você falando em peça, é doído, né? Você sofre, não sofre? Não, nossa, quem não sofre? E outra coisa, e aí acontece, igual, você já deve ter passado por isso. Aí você liga no distribuidor de peça, ele fala pra você assim, não, eu te dou uma nova. E é mão de obra pra mim tirar isso aí. É. Entendeu? Então, aproveitando tipo assim, aí, acho que é uma dor, das dores que você tem, né, Caião? E a gente tá com um Peugeot aí, teve falha de retífica na hora de fazer o motor, dar um banho químico lá e ver que o motor tava degradando. Aí deu pau agora de cabeçote. Na verdade, deu uma reação química lá no óleo. Deve ter misturado alguma coisa lá no óleo e tudo mais, etc. Entupiu o filtro. Nossa. Já era o motor um ano.
Aí tiramos o cabeçote, fomos analisar. Cara, o comando cozinhou ali, travou o eixo ali, fundiu, perdeu o cabeçote. Aí fomos tirar, olhamos muito carbonização. Aí beleza, manda para dar um banho químico na parte de baixo e ver os anéis, tava tudo encrostado de óleo, né? De resíduo de óleo. Então se não fizesse isso, ia dar pau na montagem de novo. Aí o motor degradando. Nossa. Meu amigo do céu. Aí para achar um bloco de Peugeot. Apesar que é 1.4, um motorzinho mais popular. Mas precisa explicar tudo isso. Não. Então, precisa explicar tudo isso. É isso que é o problema. É a responsabilidade tua, do teu parceiro, que você tem que ter parceiro de verdade. Sim. Do seu lado. Senão a gente sofre, né? Aí você compra a peça. Isso é mais difícil ainda, que você tem que encomendar, né? Sim. E você dá a garantia da pesca. E aí? Ó, igual quando a gente compra carro na gringa. Quando a gente compra carro na gringa, velho, o que chegou, o BO é nosso. Porque, tipo assim, não tem como eu pôr esse carro no container e voltar pra trás, tá ligado? Pós-venda. É? Você perdeu pau na peça lá da gringa, lá, você encomendou 2 meses, 3 meses, foi que tem um caso. Não, tem peça que a gente consegue. Tipo assim, só que, mano, eu perco um ano. Entendeu? Porque tem que esperar a peça chegar, aí chega... Você deixa isso claro já? Oi? Uma garantia? Não, não já, todo carro que entra na oficina, a gente tem um contrato. Legal, esse, o carro, o serviço completo, né? A gente tá finalizando nosso contrato, né? Não, serviço completo, a gente faz um contrato. Então, acontece. Porque, tipo assim, o meu envolve dinheiro, né? E o sonho do cara. E eu tenho... Sonho, segurança... Eu tenho um prazo, ele tem um prazo, então acontece. Lógico que tem as cláusulas e tudo. Aí eu faço um contrato com o cara. Aí, numa dessas cláusulas, eu falo para ele assim, ó, eu coloco no contrato. Legal. É, não tem como eu dar prazo em serviço de terceiro, em peças de terceiro. Então, se é uma peça que eu vou fabricar na oficina, show. Você fabrica de novo. Agora, se é uma coisa que, vamos dar exemplo, igual projeto gringo. Pô, tive que comprar um monte de peça da gringa. Levou 6 meses para chegar, velho. Que a culpa tenho eu? Vai levar 6 meses também para chegar. E outra coisa, eu já falo para todo mundo, eu não vendo peça. Então, o que acontece? Eu viro pro cliente e falo assim, eu preciso disso. Você quer que eu peça ou você quer pedir? Tá ligado? Eu não assumo o BO. Eu falo pro cliente, falo, ó, você quer pedir? Não, eu peço, então eu dou um jeito de buscar. Show. Que foi o que o cara do DeLorean já fez já várias agilizou, vezes. Né? Catou o avião, vai lá pra gringa, volta com as coisas na mão. Sabe? Isso é bom demais, né? Não, você é louco, é assim. Acelera o processo. É. Né? Tanto é que os meninos vão estar online aí, vão ver. A gente ficou com o DeLorean 20 dias parado, esperando chegar uma peça dele da Time Machine. A hora que chegou tava errado, a gente tinha que fazer uma. E tipo assim, tava comprada e a peça era muito pesada. Aí tivemos que mandar fazendo 3D e com 2 dias a peça tava lá. O carro ficou parado 20 dias. Nossa, esperando a peça. Esperando a peça, que ele já tinha comprado a maior cota. É que tipo assim, ficou 20 dias por quê? Porque chegou na hora de instalar a peça, não tinha chego ainda. Aí ele falou assim, ó, eu vou tipo, daqui 2 dias eu vou pros Estados Unidos, vou pegar a peça e trago. A Camila falou que não tá vendo não, tá? Ah, tá bom. Não tá vendo não. Então tá, então tá bom, então posso falar. Tá bom, pode falar, né? Mas é desafiador, né, cara? Então, e aí é complicado. E a gente paga o preço, querendo ou não. É, querendo ou não. E outra coisa, e é igual eu falo, tipo assim, uma coisa é você falar assim, putz, eu não assumo um risco, né, desse lado. Só que é o seguinte, velho, eu perco uma vaga. Esse carro tá parado há 6 meses na minha oficina, entendeu? É, igual eu falo, lá na oficina é assim, ó. O carro que já tem cliente, que já é conversado, beleza, tranquilo. A partir do momento que o cliente assumiu um risco, que o carro ficou parado, a partir do momento que ele atrasou, é cobrado diária, entendeu? Esse carro parado na oficina. Porque acontece, eu dou duas propostas pro cara. Eu falo, ó, posso pôr no guincho e entregar na sua casa. Você me traz o carro de volta depois. Entendeu? Por quê? Porque, mano, você tá ligado. Um carro parado na oficina é um prejuízo. Entendeu? Até de responsabilidade. Entendeu? Por quê? Porque esse carro tá lá e... cai um meteoro lá, me acerta esse carro e tá dentro da minha oficina. Né? Entendeu? A responsabilidade é sua. É, né? Então, é cabuloso. E é igual eu falo, tipo assim, tem seguro? Tenho. Só que, tipo assim... E cobra até um certo limite também. Até um certo limite, entendeu? Então é complicado, bem complicada a situação. Então, só que aí a gente cai muito nesse ponto. Toda oficina acho que passa por isso também. Que é uma coisa que não tem como fugir, né? Esse tipo de situação. O que muda, na verdade, é como que você vai lidar com isso. Como você vai lidar com isso, é isso. Então, tipo assim, tem que tratar da melhor forma possível, é o que a gente tenta fazer. Melhor ainda, né? No pós-venda ali, porque senão vai achar que você não quer dar atenção. Sim, né? eu faço isso. O meu pós-venda, igual eu falo, pode falar com outro cliente nosso. Nosso pós-venda é não contando vantagem, mas nosso pós-venda é surreal. Tanto é que, só pra você ter ideia do nível de confiabilidade que a gente tem com os clientes. Tem um cliente meu que eu liguei pra ele essa semana e falei assim, ó, seu carro vai atrasar. Ele falou assim pra mim, putz, cara, sério? Eu falei, sério, vai atrasar, porque eu tenho um outro carro pra entregar essa semana, parei a equipe pra fazer o outro carro e vou ter que atrasar seu carro. Aí ele já na verdade, tipo assim, eu tava com uma carta na manga porque ele atrasou a gente. Então eu deixei essa pra usar agora. Eu falei, mano, a hora que eu pedi pra ele que se eu posso atrasar o carro dele, acho que ele não vai achar ruim. E aí eu liguei, lógico, né, que não falei pra ele que eu vou atrasar. Perguntei pra ele, podia atrasar o carro, sei que lá...
Tipo assim, é pouca coisa. Aí ele virou pra mim e falou assim... É tudo conversado. Conversado. Aí ele virou pra mim e falou assim, ô, Caio, mas você vai me trazer o carro depois? Eu falei, não, eu vou, coloco o carro na carretinha e levo pra você. Aí ele, ah, então tá bom, porque eu tô com outro carro aqui em casa parado, você leva um, você já deixa um e leva outro. Fala o seguinte... essa era a preocupação dele, né? É, aí ele falou assim, fala o seguinte, vem você e os meninos que a gente já come um churrasco, faz uma carne aqui. Tipo assim... Olha, ó, igual fala, olha o nível de confiança. É. O cara não ficou bravo de atrasar o carro dele. Ainda falou, não, vou fazer um churrasco pra você e você vai levar outro carro. Tipo assim, qualquer um, tipo assim, se fosse outra situação, cara, pô, você é louco, vai atrasar meu carro, não sei o que lá, né? E igual eu falo, então, é legal é isso. Porque o cara, igual eu falo, eu não tenho nada pra esconder. Você pode ver, você entrar lá no meu story, aparece os carros na oficina, tudo. Então, e aí, eu, no meu, igual, a gente faz alguns carros, alguns carros eu faço, eu não posso mostrar. Tem isso também na Celeiro. Tem alguns carros que eu não posso mostrar. Então, todo dia tem algum carro na oficina e tem uns carros que não podem aparecer. É, e esses carros, eu tenho um contrato com o dono, que esse carro não pode aparecer, justo, nem em vídeo. Né? É a exclusividade que ele pediu. Então, eu faço ele mais no outro galpão, entendeu? E aí, então, tipo assim, aí, beleza, a gente faz o carro, termina ele, entrega tudo. E esse tipo de carro, tipo assim, mano, quando eu ligo pro cliente e falo, putz, vai atrasar aquilo. Mano, fala, tranquilo, cara. Tá de boa. Ninguém mexeu no carro? Não, ninguém mexeu. Tá coberto, manda foto. Tá bem guardado. Tá bem guardado. Né? Eu faço com meus clientes um relatório mensal. Eu faço um vídeo do carro, explico como é que tá o processo do carro, o que a gente fez. Porque serviço meu não é serviço de uma semana, é serviço de meses, né? Então a gente faz um relatório mensal. Aí, engraçado que é isso, que tipo assim, a maioria dos clientes começa a seguir a gente na rede social. Aí eu mando o relatório, ele, não, precisa mandar mais não, tô vendo lá. Então, tipo assim, essa parte que é legal, sabe? Então o cara, não, tô vendo. Você quer saber como é que tá o seu carro? Só acompanha as redes sociais. Aí o cara fala, ah, tô vendo lá como é que tá fazendo. Aí, lógico, esses carros exclusivos a gente manda pro cliente, mas... Aí quando o cara autoriza, toca o marco ali e todo mundo acompanha. E todo carro, quando eu vou fazer o projeto completo, aí eu coloco uma cláusula de direito de imagem, porque o carro completo a gente vai pôr na rede social, entendeu? Uhum. Então, agora esses aí, mais a manutençãozinha ou outra... É tipo de confiança mesmo. Porque e é carro que eu particularmente, é uma dor no coração. Porque é carro que eu pego, faço, sei lá, uma troca de óleo, troco uma bateria e guardo ele. A hora que eu vou lá buscar ele, tá com a chave no mesmo lugar. Olha, o carro só não andou, sabe? Você fala, velho... Que dó, né? Eu, sem zoeira, eu sofro com um carro que não anda. Tanto é que eu não faço restauração por causa disso. Porque restauração você faz, o carro nunca mais vê o carro na rua. Entendeu? E eu gosto de ver carro pra rua, gosto de ver os carros nossos sendo usados, sabe? A briga tá feia aqui, Caio. Que carro? Fala que daquele carro lá que você já que você pegou. Aí a Camila senta lá. Qual? Tempra, Del Rey, Peugeot. A Camila, velho, dando a fita, velho. Blazer. Passando. Faltou? Aí o Ju mandou ali, faltou 37, faltou F1000. Cara, você tem uma coleção de carro? Eu tenho um monte de porcaria. Você gosta mesmo, né? Eu gosto. Ford. Estamos com o Ford 37, eu te comprei agora há pouco. E é volando do lado direito. Você mostrou lá, Você tem um projeto para que lá? Vai fazer algo? Então, eu queria pôr uma mecânica moderna nele. Só que por enquanto, eu vou baixar ele, vou deixar ele originalzão e vou rodar. Certo. Que, mano. No original. No original. Você imagina você ir no. Nossa. No, não, imagina você imaginar. E onde você achou? No drive-thru do McDonald's. Você tá do lado errado, velho. Tá ligado? Pedágio, você tá do lado errado no pedágio, tá ligado? Nossa. Você para no semáforo, o outro motorista tá aqui, ó. Porque você tá do lado contrário, tá ligado? Você vai ter que ter um carro sempre do seu lado ali. É muito que legal, loucura, tá ligado? Cara. Pretende botar pra rodar quando? Ah, já era pra estar andando. É que como a gente tava com muito projeto pra entregar... Aí prejuízo dos clientes. Porque o meu é só prejuízo. Eu falo isso pra todo mundo. Meus carros são só prejuízo. Então eu faço o carro dos clientes primeiro, né? Segunda. E eu tenho um problema com o seguinte, tenho duas crianças pequenas. Então final de semana que eu ia mexer no meu carro, aí eu tenho que dar atenção pra eles, entendeu? Aí eu tenho que trabalhar, tipo... Igual quando eu pego pra fazer meus carros, é tipo 10 horas da noite... Meia-noite. É, meu porque, cara. É, porque eu... falando disso aí, gente, é interessante. Eu sou autista. Então, acontece, eu tenho um problema pra dormir. Então, quando eu não consigo dormir, eu vou pra oficina. Aí eu vou pra oficina, faço os carros lá e volto. Tem vez... Ó, igual por isso que eu falei pra vocês. Já cheguei a ficar anos dormindo 4 horas, 5 horas por dia. Caramba, aí tu fala, isso aí faz mal. Velho, eu não consigo. Vou fazer o quê? Entendeu? Então, é muito louco isso, sabe? Eu acho que a paixão fala mais do que o sono, muito, né? É muito louco, sabe? É negócio... E Celeiro, Caio? Onde que ela se vê aí no futuro, né? Você tem uns projetos aí, a né? A gente tem um projeto da Celeiro... a gente tá batalhando para isso agora, que é... Tipo, a gente tá batalhando para Celeiro 2.0, né? Que é uma reinvenção da oficina. A gente quer um... A gente tá procurando um lugar...
mais a cara da celeiro. Tipo assim, o cara se sentir mais acomodado na celeiro. E aí a gente vai fazer mais eventos, vai receber mais cliente de final de semana. Porque hoje em dia, o que acontece? Eu tenho que cortar os meus clientes, porque eles querem ir lá, querem ficar vendo os carros e querem curtir. Só que eu tô no bairro. Uhum. Então você imagina, tipo assim, igual você tá na beirada da rodovia, eu tô dentro do bairro. Então você imagina, a galera começa a tomar cerveja, começa a conversar alto, né? Nem vai querer acelerar motor. Velho, eu sou expulso do bairro, tá ligado? Então, só pra você ter uma ideia, os Remy tem uma placa na oficina. Todo carro Remy só pode fazer cold start dele depois das 12 horas da tarde. Por quê? Eu me sinto incomodado. Mano, o Remy, você liga ele liga 2.000 giros. E tipo, nenhum deles tem escape. Nenhum deles tem escape, tá ligado? Dois escape direto. Nossa. Então, tipo assim, é um barulho absurdo. É lindo. A gente adora. Só que, velho, incomoda. É. Tá ligado? E outra coisa, você tá ligado? Dentro de um galpão, dá ressonância. Não, dá uma ressonância. E o bagulho vai 3 quadrinhos pra frente. Tem que ser responsável e pensar no próximo, tipo assim, né, cara? Eu sou assim. Eu não gosto de incomodar os outros. Entendeu? Apesar de eu ter uma oficina que tem uns motorzão, que faz barulho. Faz parte. Mas, tipo assim, eu tento não incomodar o máximo possível que eu consigo, né? E aí a gente tá pensando nisso, então agora a gente tá procurando, estamos quase já certo já, a gente tá fazendo um lugar mais para ter uma aproximação da celeiro com o pessoal, porque, igual, você quer ver um exemplo? O pessoal tem muito cliente que vem em São Paulo, aí o cara vai em São Paulo, o cara cata o Uber, que nem é cliente, é seguidor, pega o Uber, vem para São José, vem, conhece a celeiro, aí você não vai dar e volta para Guarulhos, entendeu? Então, tipo assim... Porra, aí se você tem um lugar legal para receber o cara, fazer um churrasquinho, trocar ideia, aí outra conversa, entendeu? Então é isso que a gente tá preparando, sabe? Um celeiro mais próximo da galera que quer vir ver conhecer. Aí você vai reservar um dia para receber galera. Isso, um dia para receber a galera. Tipo assim, sabadão vem aqui que vai ter uma resenha aqui na celeiro, sabe? Quer vir conhecer, trocar ideia? Vim, conhece, troca ideia. Já rola orçamento, já fecha negócio, já faz amizade. Sempre rola. Sempre rola, Sempre rola, porque igual eu falo, tipo assim, igual... Os eventos rola muito isso. Nossa, eu falo para a minha esposa no começo, quando eu comecei nos eventos, ela, putz, mas você vai no evento, sei que elas... Porque eu vou para evento em Balneário, no Brasil inteiro em evento. Aí acontece, pô, mas você vai de novo, não sei o que lá. Aí eu volto para casa, ó, fechei 3 serviços, ó, fechei 2 serviços, fechei sei que lá. Então, tipo assim, eu fecho a agenda. Ó, o ano passado, quando eu fui para Balneário, eu fui para mostrar aquela... Você lembra daquela boca de sapo enferrujada que a gente fez? Aí você viu no evento lá. Bonito, né? É. Aquele carro era de Balneário. E aí teve o custom show e esse carro foi expor lá. Aí o dono me ligou e falou assim, ó, seu Fiote vai ser expor, você vai vir ou não? Eu falei, porra, velho. Tem como, velho. Aí eu falei, pô, vamos lá. O cara é um parceiraço, velho. Aí eu falei pra ele, não, vamos lá, vamos fazer o carro, vamos ver o que aconteceu. Aí fomos e esse ano a gente vai de novo. Agora esse ano a gente tá tentando levar outro carro. Só que a gente vai rodando. Aquele esquema lá com os meninos do Hot Brothers. A gente vai rodando e volta rodando. Entendeu? Que é igual eu falei, eu tenho carro antigo pra pôr na estrada. Isso não tem preço, né, cara? Ah, você lê. Acho que é o melhor momento. Cena, depois vocês veem a cena, tipo assim, mano, 10, 15 carros assim, ó, antigão. E tipo, e tudo carro assim, igual eu falo, carro confiável. Carro que você viaja 120, 140, tranquilo. Cara, e outra coisa que ninguém precisa se preocupar. Não precisa de seguro, cara. Tem um mecânico ali já. Tá junto? O carro quebrou, meu cara. Não precisa nem se preocupar. Já era. Esquece guincho, esquece seguro. Já era até com um monte de peça guardada ali. Já cara. Era. E mas, tipo assim, isso que é legal. Aquela D10 mesmo da cabine dupla lá da Camaroc, velho, aquele carro foi umas 4 vezes pro Balneário. Mano, rodando e voltou. Você é louco, Legal, Caio. E eu tenho certeza que agora, tipo, né, fui lá conhecer a tua oficina, a primeira vez que eu fui lá. Cara, e não duvido do sucesso que você já faz e que você vai fazer mais, cara. Ah, não tenha medo. Amém. Deus tá na frente, né? Você tem um cara humilde, um cara inteligente pra caramba. Porra, só agradeço. Né? Não tem o que falar, velho. É estouro. Onde você colocar, cara? E às vezes a gente fica com medo, né, cara? Tá falando. Nossa, ali, você adquire uma responsabilidade maior e tudo mais, cara. Ah, e outra coisa, igual eu falo, tipo assim, ó, mano, você pode ter um funcionário. Aquele cara depende de você. É. Então, tipo assim, como é que você vai pisar na bola com esse cara, velho? Então, tipo assim, e aí você aumenta a responsabilidade de ter mais funcionários, mais gente. Lógico que tem gente que vai pisar na bola com você, só que, igual eu falo, quem perdeu foi ele, velho. Você tá crescendo, entendeu? Eu falo, quem pisa na bola com alguém é ele que perdeu. E é uma parada louca, cara. Se a gente for analisar, a gente tem uma dívida com ele, cara. Sim. Então, o cara tá. Veja bem, ó, olha que louco isso. Né? Eu tenho isso comigo, né? O cara tá trocando o tempo dele, cara. Tá investindo o tempo. O que é mais precioso pra você? Sim. O tempo ou o dinheiro? E outra coisa. E, ó, tempo do cara, eu, né? E eu sou da opinião assim, ó. Eu larguei tudo, tudo. Minha esposa tá de prova aí que ela pode confirmar. Eu larguei tudo pra seguir o meu sonho. Eu sempre quis trabalhar com isso. Certo? É muito top, cara. O seu trabalho é bonito, cara. Parabéns. Eu fui trabalhar com isso. Não, valeu. Aí acontece. Aí eu fui trabalhar com isso porque sempre foi meu sonho. Trabalhar com carro customizado, fazer esse tipo de coisa.
É, e é engraçado que, tipo assim, parece clichê quando você fala. Porque, tipo, todo mundo fala, ah, é, quando você faz o que você gosta, o dinheiro é consequência, né? Essa frase você escuta direto. É. Aí você fala, ah, isso aí, conversa de nego já tem dinheiro, né, velho? É. Então, mas, tipo assim, aí a hora que você começa a fazer, que você fala, puta, velho, ó, realmente. Quer ver que louco? Meus clientes, minha esposa tá aí, minha esposa é do financeiro. Ela tá aí pra confirmar. Meus clientes, me liga, pergunta pra ela como é que é a cobrança lá na oficina. Hoje em dia, a cobrança na oficina é assim, ó. Ô, Caio, você não vai passar o Pix, velho? Já levei o carro, mano. Você não vai passar o Pix? Preciso te pagar. Não sei o quê. Aí eu falo, não, depois nós vemos isso aí. Aí tipo assim, não, pô, Caio. Aí tem cliente, que o carro dele tá lá dentro, que vamos dar exemplo. Porque eu me apaixono pelo projeto. Quando eu começo a fazer, eu fico louco. Aí acontece, aí eu compro roda, eu compro coisa, eu compro tudo, sabe? Eu zero caixa da oficina, porque eu compro as coisas. Aí a minha esposa vira e fala assim pra mim, tem que ligar pro fulano lá pra ver quanto... E eu não apareço com nota, com nada. Ela que tem que ligar pro fornecedor, vai ficar doida comigo. Porque eu vou, tipo assim, eu vou no Luiz, aí eu falo assim, ô Luiz, preciso de um jogo de rodas, pneu assim, acessa. E o Luiz já é mais louco, ele, não, cara, beleza, vamos fazer, já põe no carro e tchau. Aí ela, ô Luiz, quanto ficou as rodas, quanto ficou os pneus? Aí eu falo, ninguém te pagou, como é que é o negócio, sabe? E aí acontece essas coisas. Aí o cliente liga lá e fala assim, não contabilizei, ele liga pra mim. Aí eu falo, não contabilizei, depois nós vê. E aí vai indo. Não, aí ele faz um Pix. Eu falo, cara, eu vou te mandar tanto. Depois você vê, se faltar, você me avisa, se sobrou, deixa aí. Então, olha que negócio louco, sabe? Tipo assim, e outra coisa, sabe? Então, eu acho isso aí que é... lógico, né, que a gente tem que organizar isso, mas tipo assim, é um negócio muito louco, é surreal, sabe? Você pegar, porra... Você pode ver, deve ter um monte de gente que você conversa e fala assim, nossa, velho, o negócio tá ruim, eu não recebo, tô tomando isso, tomando aquilo. E vários. eu tô num ponto que, tipo, eu não preciso cobrar cliente, sabe? Mas o resultado é provocado. Tipo assim, tá provocando isso. É ridículo, sabe? Então, tipo assim, aí você para pra analisar e fala, putz, e aí é muito legal, porque eu faço serviço, mano, eu fecho aqui, ó, vamos dar exemplo, vamos fechar um projeto? Vamos, tá aqui. Aí eu falo pro cara, depois eu te mando o contrato. Aí, lógico, a gente redige o contrato, manda, ele reconhece, firma a gente também. Só que assim, o carro já encostou na oficina, tá ligado? O carro já entrou, já tá fazendo o carro, sabe? Então é muito louco, sabe? Eu particularmente, sabe, fico muito feliz do jeito que tá. Lógico, igual eu falei, quero melhorar muito ainda na oficina. A gente tem... Esse ano não vai dar, porque eu ainda não consegui me organizar, e essa foi a verdade. Mas o ano que vem eu vou por cima. Esse ano eu falei pro Romão, falei, eu ia esse ano, hein? Aí eu, tá, mas o ano que vem eu vou, porque, mano, pra gente é referência, né? Então você tem que ir pra você ver o que tá acontecendo lá fora. Sim, legal. Igual eu falo, uma coisa é vídeo, outra coisa é você ver. Olha, o ano passado eu rodei evento no Brasil inteiro. Velho, minha cabeça foi assim, ó. Eu fui no Nando, Nando lá em Curitiba é, pra mim, uma das referências no Brasil. Eu fui no Nando, conheci a oficina dele. Mano, os caras lá viram pra mim e falaram assim, ô, Zé, eu vi o cadete que você fez. Você fala, mano, você tá zoando, você viu o carro? Viu, né? O carro que eu fiz, tá querendo tirar? Onde... Mano, aí tipo assim, e o Eric, que é o filho do Nando, virando pra mim e falando, não, ô, Celer, pega meu contato, se precisa de alguma coisa, me chama, não sei o que lá. Aí você fala, caralho, velho. É tipo que assim. Top, né? Você fala, caramba, mano. É outra referência, sabe? Você fala, putz, o nível o mestre, sabe, né? O mestre tá querendo. E aí, tipo assim, você abre a cabeça, você conversa com esse. Igual eu tava falando, você conversa com esse cara 10 minutos, porra, o que ele passa pra você de conhecimento, você fala, meu Deus do céu, velho. E é nesse meio que a gente tem que estar, né? Pô, você é louco, é isso que eu falo. E, tipo assim, você tem que conversar, igual eu falo. Caio, não fico perdendo tempo com quem reclama. Exatamente. Entendeu? Se eu chegar aqui e você falar assim, putz, Caio, tá ruim, nossa, Caio, o carro lá, igual Peugeot, não foi, não pegou, não sei. Não falando mais, gente, porque eu sou fã de Peugeot. Eu tenho um, adoro. Aí, mano, falando isso, falando aquilo, aí eu falo assim, porra, mano, não, beleza. E tipo assim, vou trocar ideia. Mas, mano, esquece, você não vai mais ter minha atenção, sabe? Porque eu penso assim, ó. Velho, a parte ruim a gente já tem. Então vamos melhorar esse negócio, velho. Vamos pensar pro lado bom. Vamos, cara, fazer acontecer, sabe? E que resenha top, viu, cara? Nossa. Se deixar, nós vamos virar a noite, cara. Aqui, rapaz do céu. Vamos aproveitar e já vamos lançar o sorteio do Romão? Vamos, porque o Romão... O Thiagão Mineiro... Eu acho que o Romão ele vai até em velório e leva essas taças dele. Ele vai. Onde ele vai, ele leva, né, cara? Mano, pensa no cara. Sabe ele deve ter 1 milhão dessas taças. É muito legal. Sabe por que ele gosta de servir o próximo? Cara. Mano, onde ele vai, ele quer agradar. Ó, deixa um abraço aqui, porque o Romão, pra mim, é demais. Ele sabe que eu tenho um carinho por ele, eu gosto demais do Romão, gosto demais. Vou puxar o saco mesmo, gente. Pode falar que eu sou puxar o saco do Romão, que eu sou mesmo. Essa semana saiu, ó, só pra você ter uma ideia. O Romão, eu liguei pra ele na sexta. Falei assim, Romão, o 40
O Chevrolet 1940 tá com a mecânica Vortec. Eu preciso que esse carro saia até terça-feira. Ô, Caio, você quer me ferrar, Caio? Como assim? Falei, não, amanhã é sábado, você vai trabalhar? Não, mas eu preciso levar o carro pra você amanhã, porque tá no ar-condicionado, vai sair do ar-condicionado e vai pra você. Tá bom. Cheguei lá, levei as peças pra ele, na segunda-feira ele me ligou. Ô, Caio, vai ficar aqui, isso. Falei, bota, bora, ô, Romão, bota pra que rolar o sorteio, você me fala aí, viu? É. Aí ele falou assim, bora pra Toral. Eu falei, vamos, Romão, vamos fazer acontecer. Mano, na terça-feira era 5 horas, não. Na quarta-feira de manhã ele mandou mensagem. Ô, cadê o guincho? Eu falei, caramba, Romão, já tá pronto. Aí ele falou, vem logo buscar esse carro antes que eu me arrependo. Bora, manda bala aí. Bora aí. Vai sair o resultado ao vivo aí dos ganhadores. Parabéns a vocês que participaram aí. E aí, vamos falar o nome dos ganhadores aqui? Boa. Ó. Tá na tela aí, depois vocês printam aí. O Belior foi um dos ganhadores. O Maico Underline Tavora. Qual é esse outro aqui, Ronaldo? Tem o Soltelo Rafael. E o João SB14. Parabéns. Foram os quatro ganhadores aí. Parabéns a vocês, ganhadores. E o maior prêmio que você vai ganhar é que você tem que ir lá no Romão retirar. Nossa, aí você tá bem, velho. Vai ter que ir lá retirar lá, viu? O maior prêmio é, aí, né? Cafezinho de cappuccino lá é show de bola, velho. Top demais. Mas esse aí, Caião, cara, que resenha top. Nossa. Cara, tem uma infinidade de perguntas aqui. Tem assunto pra mais de metro. Vai ter que ter. Netflix. Vai. Parte 2, né? Vai ter que fazer. Próximo episódio. Cara, tem alguma coisa que você queria acrescentar aí que a gente não desenhou, faltou? Não, eu só queria agradecer, velho, o convite. Pra mim foi, putz, uma honra, velho. Eu acho que a gente tem que trocar ideia, tem que passar conhecimento, eu penso isso. Igual eu falo pra todo mundo, eu sou um cara bem acessível, não sou... Você quer ver uma coisa que eu fico bravo? É o cara, quando eu passo em algum lugar, depois o cara manda mensagem no Instagram pra mim. O cara fala assim, vi o Senna lá no shopping, mas fiquei com vergonha de falar com você. Eu falei, pô, velho, eu sou o Caio normal, velho, não tem nada demais não, velho. Ó, em Balneário, um cara pediu pra mim assinar a camiseta dele e tirar uma foto com ele. Você me dá autógrafo, sei que lá. Eu falei, não. Aí, por quê? Eu falei, mano, eu não sou cara de autógrafo. Eu falei, você é louco? Eu falei, porra, não tem... Não sou esse cara. Eu não sou... Não tô lá em cima. Eu falei, não, nós estamos aqui pra trocar ideia. Você quer ir depois daqui comer um lanche, trocar uma ideia, tomar uma cerveja? Vambora. Ah, você tá zoando. Eu falei, velho, eu sou esse cara. Eu tô pra trocar ideia. Você não me coloca no pedestal, não, velho. Falei pra ele. Falei, para. Ele, mas você assina? Eu falei, assino, pra você guardar de recordação. Eu falei, mas a hora que você quiser, você me chama lá no direct do Instagram, vamos conversar. Se tiver qualquer dúvida, você manda, sabe? Não... Igual eu falo, hoje, ó, a gente separou os moletons lá pra venda, acabou ontem, né, os pedidos dos moletons. Véi, tem gente mandando mensagem até hoje, bravo, porque... Não conseguiu um moletom. Eu falei, gente, calma, vou responder nós vamos responder todo mundo, só que não dá. Tipo assim, é muita gente... Sabe? Igual esse dia o cara falou, pô, mas você não tem... Não, eu ainda não tenho o cara que controla a minha rede social. Então, velho, a gente tem que se virar lá e fazer acontecer. Então, é isso aí. É muita então, calma nessa hora. Muita calma nessa hora. Vai ser todo mundo respondido. Igual quando sobe vídeo lá que explode visualização. Nossa, aí vem mensagem da Compaula. E tipo assim, mensagem de 2, 3 dias, o cara manda bravo. Você fala, velho, calma, você vai ser respondido. Que eu leio todas. Igual eu falo pra todo mundo, eu leio todas as mensagens e respondo todo mundo. Aí, igual eu já de antemão falo, se você tem uma mensagem lá de meses e você não foi respondido, aí é porque você sabe a mensagem, que a pergunta que você fez. Então, é fácil analisar. Mas quem tá aí com uma semaninha tá no prazo ainda. Tá dentro ainda. Então, eu só tenho que agradecer, velho. Pô, pra mim foi uma honra aí. Pra mim, você é louco. Vocês são demais mesmo. Obrigado, Caio. Pra gente é um orgulho, né? Ver o seu crescimento, a referência que você está se tornando, porque isso se chama merecimento. Nossa, eu agradeço demais. E regaçar as mangas aqui e trabalhar, coisa que você não mede. Fazer acontecer, né? E você dá o devido valor pelo patrimônio dos outros. Isso é muito bonito. Né? Não é fazer as coisas de qualquer jeito, só o dinheiro é consequência, meu cara. Sim. Provoca. Você é um cara provocador. É uma companhia, né? Então, né, já instiga a gente. Não, né? eu ainda tenho um problema, que é o seguinte. Eu ainda faço mais maldade ainda, porque eu deixo o carro com o cara, falo pra ele andar. Que o cara volta e fala, mano, é isso aqui que eu quero, sabe? Porque igual eu falo, como é que eu vendo meu serviço? Eu tenho que criar o desejo, velho. Sim. E como é que você cria o desejo? Igual eu falo, é fácil acostumar com coisa boa.
Com coisa fácil. Ruim é difícil, mas com coisa boa, velho, é fácil. Existe né? mais barato, mas não é tão bom assim também, sim. Não. Sim, é, eu falo, igual o brinco. Você come lanche no seu bairro a vida inteira. Aí você encontra um lanche lá que é 300 pau, mas o bagulho é louco. Aí você já chega no trampo segunda-feira e fala assim, nossa, eu só quero ganhar dinheiro para comer aquele lanche. É, isso é. E o seu Ronaldão, algum agradecimento aí especial? Somente agradecer aí, né, a todos que estão acompanhando, né, presenciou esse podcast, ao Caio, que tá aqui, né, dedicando seu tempo. Não tinha conversado com ele ainda, pô. É, não... Um cara aí, humildaço, show de bola. Parabéns, viu, Caio? Oh, valeu. Te desejo aí tudo de bom. Nossa, que... agradeço demais, tamo junto. Já deu mais do que certo, já. E é isso aí, agradecer a todos aí. Muito obrigado, hein? E o legal de tudo é que, né, você vê que tem muita coisa em comum, vai linkando e vamos fortalecer o nosso ecossistema, cara. Sim. O setor automotivo está muito depreciado. O mecânico, ele tem que ter o devido valor. Sabe por quê, Caio? É o que a gente acabou de falar, ele entrega segurança. É a família da pessoa que vai entrar dentro do carro. Sim. Cara, a gente se preocupa demais aqui, Caio, demais. Tem dia que eu nem durmo, cara. De preocupação, cara. Eu falo, é igual nós estávamos falando aquela hora, tipo assim, ó, eu sou assim, tipo assim, ó, os meninos sabem, eu peco por excesso. Mas sabe? É melhor. Tipo assim, mano, vamos fazer tal coisa? Vamos fazer isso aqui mais reforçado? Pra ver se... Oh, igual eu brinco com os caras, tipo assim, ó, a vantagem de eu ter sido gerente é que é o seguinte, eu não sei fazer o seu trampo, mas eu sei se ele ficou bom ou ficou ruim. Sim. Entendeu? Então, tipo assim, é isso que eu brinco muito lá na oficina. Até meus meninos estiverem online, eles vão confirmar. Eu falo assim, ó, quando ele vem, tipo, ô, Caio, putz, isso aqui... Aí eu falo assim, ó, o problema eu já tenho, eu quero a solução, cadê? Vamos resolver, né? Vamos resolver. Eu quero a solução. O que você acha que nós vamos fazer? Ah, eu vou fazer isso. Então, beleza. E vamos pra cima pra resolver problemas. Estamos aqui pra resolver problemas, né? Pra resolver problema. Igual aquela... eu vi essa semana o cara brincando, um áudiozinho rolando no Instagram, né? O cara falando assim, pô, mas seu serviço tá mais caro que o de um médico. Eu falei, manda ele pra eu trocar seu motor. Tipo assim, cada um na sua área, velho. Entendeu? E tem que ter o devido respeito, né, cara? Tem que ter o respeito todo mundo. Outra coisa. Igual eu falo, e a gente conseguiu, graças a Deus, a gente conseguiu mostrar o profissionalismo que é. Entendeu? Porque, outra coisa, tem tudo isso também. Igual, não vamos comparar também, tipo, a galera anterior que veio da gente, né? Que também, tipo assim, lógico, tem as oficinas top, tudo. Mas você pega hoje em dia, o que a gente tem de gasto de curso? A gente tem gasto de a gente gasta mais que doutor, mano, cara. De maquinário. É muita grana. Eu pago em dólar a... Vocês também fazem a... O acesso liberação de aparelho, tá ligado? Mesmo. Então, tipo assim... Ainda tá com um ano grátis aí. Você é louco, vai paga, velho. Não tem paga, nada é ridículo, graça. Sabe? Então, tipo assim, aí quando você passa... Eu cobro tanto pra passar o aparelho, nossa! Eu já sou bem sincero, eu falo assim, então não traz. Sabe? Eu coloco lá no orçamento. Infelizmente, a gente tá numa realidade, Caio, que a gente precisa se unir, os parceiros precisam se unir e mostrar isso. Por isso que o intuito do podcast é mostrar pro público, pros clientes, pros mecânicos, montadores... eletricista, seja qual seja a profissão, cara. A gente tem que te dar o devido valor. Você falou uma coisa que é interessante. Igual eu falo, tipo assim, isso é muito legal. Não importa o tamanho que é a sua oficina, não importa o jeito que é a sua oficina, não importa o jeito que é o seu trabalho, qualquer coisa que você faça. Mano, você tem dúvida? Chega e troca ideia. Não julga antes. Vou dar um exemplo. O cara trabalha na garagem da casa dele ali. Aí ele fala assim, putz, eu passei ali, eu vi um carro igualzinho que eu tô trabalhando, que eu tô apanhando no Rodrigues ali. Mano, mas se eu for lá, os caras são oficina grande, velho. Os caras vão chegar. Não é, velho? Pô, chega, troca ideia. Se o cara for arrogante com você, não. Mas fala assim, você foi na oficina grande, o cara foi. Eu falo pra você de experiência própria. Acontece direto, fala pra vários parceiros aqui. Falo pra você de experiência própria. Eu, já sendo celeiro, eu já na minha oficina onde que tava, eu cheguei numa oficina, falei pro cara assim, ó, eu não tinha máquina. Eu tenho um problema. Eu peço uma vez. Na segunda eu compro a ferramenta. Tá ligado? Então, tipo assim, eu cheguei num cara, eu fui fazer um serviço de teste de. Injeção direta, bico de injeção direta. Aí eu cheguei na oficina e falei assim, ô, você consegue fazer o teste pra mim? Quanto que é cada bico? Não, deixa ele aí que eu vou ver. Eu falei, então, eu tenho oficina também, assim, assado, eu só quero que faça o teste. Não, eu vou fazer a limpeza pra você. Eu falei, ah, então não faz. Aí já espanei, sabe? Aí ele, não, por que não faz? Porque não existe máquina que faz injeção direta. Não, mas a minha faz. Eu falei, ele faz para. Teste e equalização. Eu falei, não faz, não existe. O bico vai abrir com... O bico vai começar a abrir com 180 bar, sua máquina trabalha com 6. Tem muita história. Aí eu já espanei, sabe? Aí falei, não, mas falei, não, então vamos fazer o seguinte. Aí foi quando eu liguei pra comprar a máquina. Aí eu fui comprar a máquina, falei pro cara, eu falei, assim, assado. Falei, mas vem cá, sua máquina marca até quanto? Não, até 14 bar. Eu falei, então eu não limpo o bico, ela vai retrolavagem. Aí ele. Justo.
Ah, não, é isso mesmo. Falei, ah, então beleza. Falei, então é isso que eu preciso. Só preciso saber se ele tá pulsando. Certo? Beleza. Aí, mano, show. Só que, tipo assim, igual eu falo, mano, não seja esse cara, velho. Não seja. Não seja esse cara. O cara chegou, o cara, se o cara foi até você, ele tá precisando de ajuda. Precisa de ajuda. E vamos te ajudar, né? Se ele não precisasse, ele não ia. E outra coisa, e ele é um cliente. É. Igual eu falo, se o cara chegasse em mim e falasse, ó, cara, é 300 pau pra cada bico. Show. E essa é a reflexão, né? Seja humilde, ajude para ser ajudado, porque igual eu falo, o dia de amanhã ninguém sabe, dor né? de barriga não dá uma vez só, não. E outra coisa, e aí vai cair um problema, porque aí a hora que eu falo para você, experiência própria. É, depois no off eu falo onde foi. Aí acontece. Aí depois veio o contrário. E, mano, eu atendi de boa, porque eu, mano, não vou sofrer. Justo. O que tá se ligado? Faz se paga, né? É, e eu acho que o maior tapa na cara é quando você trata o cara bem. É. Sabe, eu tenho essa opinião. Quando você dá um retorno bem, o cara fica doido. E já vamos agradecer os times, né? Porque sem o time também. Não, você não vai longe. Nós é ninguém. Obrigado, time Rodrigues. Obrigado, time Celeiro. E a gente tem um ritual aqui, Caião. Que, cara, o poder da palavra é muito forte. Muito forte. E o que sai da nossa boca, né? Então a gente já criou um ritual de todo o final de podcast, a gente gritar um sucesso com muita animação, com muita dedicação. Da porque hora. As pessoas que estão nos ouvindo, acho que merecem. Com certeza. E já desde já desejamos que todos sejam abençoados. Obrigado pelo tempo de vocês que estão aqui nos acompanhando. Agradeço obrigado, Caio, novamente. Eu que no três, vamos desejar sucesso? Sucesso. Um, dois, três. Sucesso!